Salve, salve galera, sejam aqui muito bem-vindos a mais um episódio do Pode Preto. Eu me chamo Arthur, pessoal. Cleison com a voz normal. <laughs> Obrigado, Cleison. E hoje estamos aqui com ela, tá Como é que você tá? Tá Boa noite, pessoal. Tudo bem, graças a Deus e vocês? Tô incrível. Bem também. Boa noite, pessoal, que tá aí assistindo. Tem gente aí já? Tem, tem gente aí. O povo tava achando que nós tava com a, com a é. live errada estragado, não né? tá a gente, tá com problema. A gente tava tá fazendo uma resenha aqui antes de começar. Isso, isso aqui é a, a nossa nova o introdução formato, aí, né? Dessas novas temporadas, e aí vocês ficam morrendo de curiosidade pra saber o que, é que nós ficamos falando antes do episódio começar. Tem gente que sabe ler lábios. Igual é. ontem, ontem, terça-feira. Terça. Né? Episódio de terça-feira. Descobriram o que eu tinha falado aqui no meio do, do preto e branco. Vai ter que fazer igual jogador de futebol, fazer sim. É. É, vou fazer importante. É, não sei se você tem que vocês estejam escondendo alguma coisa, né, Cleison? Eu jamais escondo. Tem um podcast muito bem. Ou antes da gente bater aquele papo bacana com a Talita, vamos agradecer aqui nossos parceiros, né, os nossos patrocinadores. Sempre eles. Eu aqui primeiramente, né? a br 4 né, a, a casa de apostas esportivas aí que você pode fazer a sua fezinha. Né? Só você acessar o, o QR code aí que está aparecendo na sua tela, você pode Facinho. ser direcionado lá pela plataforma deles e fazer, né? aproveitando as odds altas aí que. É. Pode ter ainda, né? Agora só vai ter campeonato de fora, né? Agora acabou. É, só o internacional. Posso no inglêsão, né? O Liverpool tá bem pra caramba, o Chelsea tá muito bem. E esse ano eu tô decepcionado o... comigo, não tô acompanhando. Não, eu tô, tô acompanhando pra caramba. Também o Bayern de Munique tá, tá indo muito bem, tomando tá muitos gols, mas tá indo muito bem. Né? Certo. Né? Ok. Mas como é que você faz a BET? Você precisa de internet. É, e pra você ter internet, você tem que ligar lá na NetPel pra você poder fazer o seu contrato de internet. Perfeito. NetPel aí, fazendo essa conexão tanto. Nossa aqui, né? Dentro do estúdio do VCA também. Muito obrigado, VCA. Obrigado. VCA. Fazendo essa conexão aqui pra vocês. Muito obrigado, Netpel Tamo junto. Obrigado mais uma vez. Agradecer também o melhor boteco da cidade, né? O boteco e local de reuniões com os amigos e shows e tudo mais. O Pubo Teco Tribos, agradecer o Léo, toda a equipe dele também. Lá tá cheio, tá lotado. Como, pra variar. Acho que tem uma resenha fechada. Tá, tem uma resenha lá. Acho que se vocês é de aniversário Pode ser. Acho que o Tribus só fazendo 4 anos, inclusive, parabéns hum. para toda a equipe do Tribus aí A gente é muito feliz de ter vocês na equipe Assim como temos também o Mr. Shake né, Que também faz parte lá Com, com o Léo E o irmão dele E a gente agradece mais uma vez né, Por tanta qualidade Açaí, a chocolate quente, milkshake E tudo que você quiser, você tem lá Exato, perfeito, foi isso Vou agradecer aqui também né, os nossos primos os Queridos aqui, ó Primos diz que maior disse cidade com, com entrega muito rápido, sua cerveja não vai chegar quente. Ou só se deixar lado vai chegar quente. É, é, podia ter é. até mandado um baldinho de cerveja aqui ah, pra é. gente, né? Mas... Poderia. Bom, vocês ficam à vontade, aí, pessoal? Hoje é quinta, já pode. Quinta já é quase. É a nova sexta. É. É, sim. Pode ser. É, e aquele copo bonito ali também, a gente tem que agradecer, Faz né? Faz parte, né, mano? Faz parte aí o Ike Fome. Sim. Muito obrigado, Ike Fome, aí também. Que você encontra lá dentro tantos primos, tantos Mr. Shake, né? Você pode encontrar dentro do aplicativo aí pra poder fazer seus pedidos. E você quer vender muito, tem uma lanchonete, né? Alguma coisa no ramo da cadastro, alimentação, né? se cadastra lá e você vai triplicar as suas vendas. Fechou? Muito bem. Agradecer, né? A Pelkin, estamos aqui de Pelkin mais uma vez. Você tá aqui com a algodão que egípcio. Cor que é essa aqui? Algodão egípcio. Já Cê te dei letra, Você tá né? preparada assim, mano? Eu sou assim, cara. Eu sou sim. É. <laughs> então tá, né? Eu não sabia, não. <laughs> eu me pra saber mesmo. Eu tô com uma polozinha. Eu só uso polo se for pé. que não gosto muito de polo. Verdade, eu não gosto marca, mesmo. Porque elas, elas geralmente apertam assim. Essa aqui não. Ela é uma polo mais esportivazinha. Eu, eu gosto. Tarita, seja bem-vinda finalmente. Muito obrigado. Né? Foi uma pessoa que foi pedida também, quando abrimos a caixinha de perguntas. Acho que da, da galera que foi pedido, a gente trouxe a maioria. Ainda ficou faltando alguns. É, ficou faltando. Isso é bacana, sabe? É, é Deve ser bom mesmo. Eu não sei, não. <laughs> é, e queria, queria ser cotado pra ir num podcast. <risos> <risos> Seria interessante. Isso é bacana. É. Mas não fomos lá no, no BH, né? É, não teve oportunidade, verdade. né? Vamos lá, semana que vem. não mês. Se eu tivesse um combinado, vem. ó, nós ia assistir Homem-Aranha no sábado. E gravava coisa no é, mas é combinado, vem, mas não combina nada. Ano que vem nós vamos lá. Mas ali como é que você tá? Como foi seu dia? Quem é você, para quem tá assistindo e não sabe? As duas pessoas que não sabem. <laughs> As duas? Gente, tô bem, graças a Deus. Todo dia na luta, né? Batalhando aí. Então a gente chega no final do dia com a mente um pouco esgotada. Mas feliz demais por estar aqui, por estar participando por ter sido cotada né, na, na caixinha aí de vocês. E eu acompanho vocês há algum tempo e quero parabenizar pelo projeto. Né, que é pioneiro na cidade e a gente tem que apoiar a cultura, né? E em Pompeu a gente vê tão pouco isso, infelizmente, né? Uhum. E Pompeu é tão rico de cultura, de ideias. Os jovens estão vindo cada vez mais com ideias, né? diferentes e a gente tem que abraçar as causas, né, que são que são para né, a sociedade. É muito bacana ter um podcast em Tempo, né? Então, eu fico feliz de estar aqui com vocês, de participar, né, de poder somar com vocês. Ó, oh, a gente fica feliz, né? Lisonjado com essa resposta sua, incrível. Dá trabalho, mas é gratificante, é. né, no final, então, no gente... final é com certeza. A gente é recompensado, com certeza. É, Para quem não me conhece, né, os 1%, 2%, duas pessoas? <laughs> duas pessoas. <laughs> duas pessoas. Meu nome é Thalita, sobrenome Lacerda, né? Thalita Lacerda. E eu sou profissional de educação física, sou coach em psicologia positiva do esporte, né? Estou aí na área, lutando na área acadêmica já faz alguns anos e. Hoje, atualmente, além dos meus projetos particulares, eu estou na gerência e coordenação do Planeta Corpo. Uhum. Então, a gente vem batalhando aí para um crescimento não só pessoal, mas também poder contribuir para a sociedade de alguma forma. É. Como que surgiu essa vontade de ser é, personal? No caso, educação física, né? na sua atração vida? Educação física, eu vou... isso foi chave na minha vida. Porque eu já. Primeiro, lá, quantos anos você tem? Tenho 32. Sério? Sério. Parece, né? Não, não, não. eu achei que você tinha 25, 26. <laughs> obrigado. Parece mesmo. É é, então, a questão da educação física na minha vida foi chave. Então, a minha paixão mesmo é publicidade. Infelizmente, ah, eu não tive condições de estudar publicidade, eu fiz apenas quatro períodos em BH. Uhum. Pelo custo de vida muito alto, dificuldades. Antigamente era mais difícil morar em BH do que atualmente, né? e o que, que acontece eu não consegui dar prosseguimento no curso então eu tive que voltar para cá morei em Abaité morei em Luz tentando empreendimentos particulares e o que, que acontece eu voltei para Pompeu uma proposta que eu tive na época da Praça de Esportes quando o Flávio era o presidente uhum. na época do, do Joaquim né então eu vi uma, a gente começou a trabalhar publicidade na Praça de Esportes e eu fui contratada como secretária, né? Então, ah, tá. Naquele, naquele período lá. Então, dali eu comecei já a interessar pelos esportes, campeonatos, a gente fez um campeonato regional lá, a gente hum. fez uma mini olimpíada E daí eu fui para área de eventos. Eu caí na área de eventos que tem um pouco a ver com publicidade. Sim. Só que eu sempre quis fazer evento para as pessoas saírem felizes e satisfeitas. E eu esqueci da parte que a gente é um empreendedor e está correndo risco do dinheiro. Então, eu meio sem ter uma noção, eu, me, eu caí de cabeça. Né? Então, fazia as melhores festas na época. Antes disso, eu tive uma página no Facebook que tinha muito, muita visualização que era eu fui na Farra. Então, certo. eu tenho foto até hoje, Pompeu, inteiro lá. É, eu tenho 35 mil fotos. Que tenho, isso? Tô até pensando em voltar, ativar o Finafarra e colocar TBTs, porque é muito bacana. Uhum. Às vezes as pessoas foram fotografadas e nem lembram. Né? Então Sim. eu ia para os eventos para ganhar é, um é, sua, com certeza. <laughs> então, para mim, ir para é eventos mesmo. e não pagar a entrada, porque aqui é assim: a gente trocava trabalho por entrada de festa. Sim. Então eu entrava nas festas, fazia as fotos, divertia também e aí fui para os eventos então eu fazia evento pra galera gostar pra galera curtir só que nesse meio tempo eu comecei a ter muito prejuízo eu tentei abrir um bar não era legal. não financeiramente não era legal só quem tava do meu lado na época sabe o que eu passei né porque todo mundo saindo da festa feliz seis horas de manhã todo mundo saindo numa festa boa e eu às vezes dentro do carro parado assim olhando para nada um prejuízo enorme sem ter como pagar então, e, e as pessoas às vezes, a maioria das vezes, são cruéis, porque não quer saber se você tem o dinheiro, se não tem, o que, que você tá passando. Todo mundo quer receber, mas é o certo. Trabalhou, tem que receber. Então, eu comecei hum. a me endividar, né? As pessoas à minha volta me ajudando. Eu tive muitas pessoas que me ajudaram na época. Tinha é, as dificuldades, mas também apareceram as pessoas para ajudar, não só da família, sabe? Sim. Mas a minha mãe, minha irmã, meu pai foi um grande suporte, né? Então, me ajudaram bastante, só que eu me afundei. Aí Eu tentei abrir o caipirão na época, não sei se vocês lembram, que é do lado ali do bar do Arley, né? E era um grande sonho abrir o bar. Só que eu tava numa fase muito muito doida da minha vida, de, de querer fazer, tinha uma turma muito grande, andava umas 30, 50 pessoas na época onde juntavam todos estavam. Então eu fiz o bar como entretenimento ali da gente, é, na Copa do Bra na Copa do Mundo, a gente fechou o bar, eu destruí meu próprio bar. 600 pessoas dentro, do, tipo assim, muita gente dentro do bar, bar fechado, carro de som e todo mundo divertindo e eu divertindo. Entendeu? Aí tinha gente em cima do balcão jogando as balas, tinha, pô, subia na mesa Chele. e quebrava, e eu lá no meio, tipo assim, nó, né? <laughs> que loucura, nó, que vão divertir, esquecendo que aquilo ali era era minha seu. fonte de renda, era meu. Uhum. Era muito nova também, era mais nova e a gente vai amadurecendo aos poucos. Então, Isso que é 2010? Não, 2000, eu não, eu não recordo, você acredita? Foi uma fase que eu passei tão difícil, que eu quis você meio que apagou eu isso. apaguei eu tive Sei. que apagar porque aí vem vem a, a chave uhum. então eu me endividei né entrei numa situação muito difícil e naquele momento eu estava passando é, uma situação difícil porque você viver isso na época você é uma pessoa que é sociável você está na rua está bebendo está eu sempre gostei dessa parte de de estar tá no meio das pessoas e eu tive que me recuar e isso eu entrei, não é numa depressão, mas eu entrei meio que num estado que, poxa, agora eu vou ter que mudar a minha chave. Porque eu tô no, tô no fundo do buraco, tô no fundo do poço e agradecendo a Deus que eu tinha minha família, que sempre me apoiou, né? Então, o que que aconteceu? Eu fiquei, eu me afastei de todo mundo, fiquei sem celular três meses, saí de rede social, foi a chave. Então... Aí no primeiro dia que eu decidi isso na minha vida, porque eu tava passando por essas coisas, e é muito ruim. Uhum. Eu fui, desinstalei o Instagram, o Facebook, sumi de rede social, fiquei sem telefone, as pessoas que me ligavam tinham que ligar no telefone da minha mãe. Ou, aí o que, que acontece? A gente vê quem é amigo e quem não é. Ah, então, ninguém entendi. foi na porta da minha casa bater e falar assim, é, Você tá precisando de ajuda? Você sumiu. Não, não tive nenhum. Eu hum. era uma pessoa rodeada de pessoas. Foi aí que veio o meu interno pesou muito, que eu era rodeado de pessoas. A gente tava falando disso e, esses dias. Ao mesmo tempo eu não tinha ninguém e às vezes eu desvaloriza, às vezes a gente desvaloriza a família da gente que é o pai, a mãe, o irmão que tá lá de verdade. A gente tem todo mundo tem atrito com família, mas são as pessoas que estão do seu lado ali naquele momento. Então ali eu enxerguei que eu tava sozinha, mas que eu tinha pessoas especiais do meu lado que queriam me ver pra cima, pra frente, né, então eu sozinha de amigos, né, entre aspas, afastei de todo mundo, então eu decidi fazer alguma atividade física e dieta, coisa que eu não fazia na época, então aí eu já comecei nesse primeiro dia que eu fiz estudo até dieta, fui para dieta, que é o que a gente faz, entra na internet, o erro, né, da agência na internet, caça alguma coisa, e comecei pela minha cabeça, início eu me propus, todo dia eu vou correr, então, eu comecei a correr na avenida. Custava correr no início, mas aí aquilo virou um vício para mim, que foi um refúgio, porque todo excesso esconde uma falha. Então, o meu excesso de gostar da corrida, do esporte, era o que me aliviava. Então, a minha falha de estar sozinha, de não, ter, de não estar saindo, eu descontei nisso. E aí nisso, eu comecei a treinar. Eu treinava na época na Center Fitness, aí sempre gostei de lá. Uhum. É, sempre gostei do ambiente em si, então eu me sentia bem, então eu comecei a treinar lá, corria na esteira, corria na rua. Aí um dia eu conheci o Fábio, né? Eu, eu queria treinar com o Fábio. Fábio Zaís. É o Fábio Zaís. Então o que que eu fiz? Aí eu fui lá, conversei com ele, aí eu pagava as aulas à bolsa porque eu não tinha condição. Né? Hum. então eu não, não tinha como fazer um plano mas pagava ao avulsa, às vezes eu treinava uma vez na semana, duas vezes na semana então a minha vida começou a, a mudar e eu comecei no esporte, correr corrida de rua, depois eu, eu corria todo dia 12km, eu não aceitava eu não fazer, porque já era o psicológico que cobrava, então o pessoal me via na rua correndo e nisso eu fui emagrecendo muito, só que quando você emagrece e não tem massa magra, você vira parece que você tá doente, né uhum. Então, comecei a treinar com o Fábio, aí o Fábio foi, me chamou, eu tenho gratidão eterna dessa parte, é, principalmente dessa parte, ele me chamou e falou assim, ô, Joe, lá, eles usam esse termo, né, uhum. Joe, é, você tá treinando aqui e tal, eu vou, treina comigo no meu horário, que o horário dele de treino é diferente do horário de funcionamento do estúdio, né. Certo. Então, vamos treinar comigo? Aí, eu achei a melhor coisa do mundo, né, que era alguém ali que Naquela confusão minha de estar sozinha, me estendendo a mão. Uhum. Né? Aí eu falei assim: Poxa, eu não tenho condição de pagar a aula no estúdio. Ele tá aqui me chamando para treinar com ele, eu ia pagar só a mensalidade, porque era num horário fora, que não tinha professor trabalhando, aquele horário morto, né? que era o horário morto dele treinar. E aí eu comecei a treinar com ele, corria, é, ele me ajudou muito. A gente fazia avaliação física toda semana. Então, essa parte aí, eu voltei para o lado do, da musculação. Então, o meu excesso, mais uma vez, né, que era a minha falha, minha falha daquele momento, eu comecei a descontar na musculação e na corrida. Então, aí já veio a ideia de, quem sabe, né, subir aos palcos, de me ah. apaixonar também pelo bodybuilding, pelo fisiculturismo, porque é muito bonito. O esporte em si, a gente olha, quem não conhece, vê o pessoal em cima do palco, Tu fala assim, nossa, isso é muito feio. Uhum. Mas a essência é maravilhosa. Uhum. Então, a essência do bodybuilding, a essência do fisiculturismo. E, e ver o Fábio fazendo aquelas coisas, ele foi uma inspiração muito grande pra mim. Entendeu? Então, a, aquele momento ali, eu queria ser igual ele. Tipo assim, ter a, eu fazia dieta certinho. Eu treinava certinho. Então, a, passou um ano assim, ele me auxiliando nos treinos, eu treinando nesse horário morto. Aí uma funcionária tinha que entrar de férias e no final do ano eu pensei assim, gente, o que eu vou fazer da minha vida? Eu tô treinando, tô me dedicando, mas o que eu vou fazer da minha vida? Aí, nesse momento eu já tava naquele ambiente, né, muito sadio, que as pessoas ali estão buscando crescimento, é uma alta performance também, porque é ser personal, né? E ele me passava os treinos porque eu tinha o intuito de subir aos palcos também. Então a gente vai aprendendo e vai gostando. Eu via campeonatos na televisão, então eu comecei a ver a essência. Não só a casca do fisiculturismo. E aquilo ali, o, esse esporte, ele é tão apaixonante que ele te faz vencer você mesmo. Você não perde para o seu oponente, você não perde. Você sobe no palco lutando contra você. Porque às vezes é uma refeição que você errou, às vezes é uma noite que você não dormiu. Você não tá ali concorrendo com, com outras pessoas, você tá concorrendo com você mesmo. Então, aquilo me deu um fortalecimento muito grande mentalmente, né? Então, aí eu decidi, eu falei assim, engraçado, eu não tô fazendo nada, vou fazer educação física. Eu tô gostando da área, eu tô treinando, aprendi muito, então, vou fazer. E nisso, uma funcionária dele ia sair de férias e não tinha quem substituir, né? Que é difícil encontrar mão de obra em Pompeu. Na questão da educação física, tá todo mundo trabalhando. Então, quem tá chegando agora, o pessoal já pega, já começa a ensinar. Aí, a pessoa saiu de férias, só que tava aquela questão. Eu tava naquela vida que eu dormia 5, 6 horas da manhã, acordava meio dia e ia treinar. Né? Então, voltava, fazia minhas coisas e estava um ciclo vicioso. E aí... No dia que teve essa oportunidade, algumas pessoas até riram e falaram assim: Ah, você não vai dar conta disso, não, porque você vai ter que acordar às 5 h da manhã, 5h20, 5h30 da manhã. Seu ritmo de vida tá totalmente diferente. E aí, o Fábio não. O Fábio sempre acreditou. Aí ele me chamou para conversar e falou assim: Ô oh, Joe, é, tem essa oportunidade, só que você vai ter que acordar mais cedo e tal. Você vai trabalhar aí até 11 da manhã, que é os alunos da manhã. Você topa na hora, né? Porque era uma coisa que eu queria. Então, é, eu já estava no meu primeiro período de faculdade para entrar, né? Então, eu já entrei na faculdade sendo profissional, porque eu já havia uma TikTok. experiência de um ano treinando, né? Hum. Eu sabia todos os métodos, sabia. Treinando com um excelente Isso, profissional. Treinando com um excelente profissional, aprendendo com ele. Então, no meu primeiro período de faculdade, eu já me sentia profissional, entendeu? Eu, eu me via como profissional. Então os quatro anos de faculdade foi quatro anos trabalhando no Fábio foi três anos. Então tem pouco três tempo que você formou? Três anos, até final do ano. Eu, ah, colei tá grau, é, eu colei grau, esse ano. Caraca, então, que oportunidade gigantesca que você teve então sim, de, de sim. já chegar chegando no, sim, na cena. Sim. <coughs> porque a maioria das pessoas fazem quando vai para educação física luta bastante, que vai primeiro para salão né, musculação primeiro ali uhum. geral para ser pessoa aí já começa você precisa ser profissional antes de poder ser né a nossa área é muito criticada por isso mas eu também não posso ser é, como que fala é, eu não posso é, simplesmente julgar as pessoas porque todo mundo que está estudando educação física precisa trabalhar então Sim. as pessoas vão para o salão é, não pode porque não é profissional ainda porque não formou mas elas precisam entendeu então elas estão sendo profissionais antes mesmo de formar e a gente também tem que entender está errado tá mas é uma coisa que todo mundo passa né quem está dentro da faculdade quem a gente precisa de algum jeito viver né ganhar ter uma renda né mesmo sendo errado a maioria faz mas faz também a gente tem que entender né por quê então eu aproveitei essa oportunidade entrei eu me dediquei aos estudos aí veio meu outro excesso esse excesso foi fundamental na minha vida, porque eu já estava no meio, já estava ali com o personal, entrei com o personal, responsabilidade imensa, porque é qualidade, né? É entregar o melhor, Sim. ali o aluno que chega, ele quer ser o melhor por você ser personal. Então, para mim, foi a chave, foi aí. Então, aí o meu segundo excesso, que eu estava falando, foi me entregar os estudos. Então, na faculdade, para mim, na minha sala, eu tinha que ser a melhor, eu tinha que ser a amiga. Tipo assim, eu, eu, eu sofri, sofri alguns preconceitos na faculdade, porque eu fui monitora e eu fui responsável por um laboratório, de, um laboratório de anatomia. Então, eu fui buscando tudo que a faculdade podia me oferecer, eu fui buscando. E eu peguei algumas responsabilidades, onde eu ficava entre os professores e entre os alunos. Uhum. E quando você tá no meio acadêmico, que você vai aprendendo a mesma coisa. No Fábio, eu aprendi a ser personal, na faculdade, eu aprendi a, a gostar né, dessa parte acadêmica, de querer dar aula. Então, você começa a entender o outro lado, entendeu? Então, eu ia para a faculdade buscando oportunidades. Preconceito, você falou aí que você sofreu na faculdade? A questão é a seguinte: a educação física, ela tem um certo preconceito. Porque as pessoas acham que a educação física é só jogar bola, hum. né? É musculação. Só que a educação física é um leque muito grande, né? Eu me apaixonei pelo curso, no, na caminhada do curso, né? E eu ia pra sala, aí eu fiz a prova, passei. Monitoria, só que eles nunca esperavam que uma aluna de educação física fosse passar na, no concurso da, da própria faculdade para ser monitora. né? Eu ah, então eu você concorreu com pessoas de outros cursos Sim, também? Sim, da saúde, da área da saúde qualquer um podia fazer. Então, geralmente era fisioterapia ou enfermagem que dominava isso. Né? O que, que eu fiz? Eu comecei a me apaixonar pela anatomia. Assim que eu comecei a estudar. Então, até hoje eu não parei de estudar anatomia. Então, eu sou apaixonada. Eu, uhum. eu, às vezes, passo noite madrugada estudando. Eu estudo todo dia é, essa área. Então, eu aproveitei a oportunidade. Quando eu ia dar monitoria, que eu dava, não era uma monitoria, até os professores falavam, era uma aula, realmente, dentro da faculdade. Os professores, às vezes, me entregavam um o microfone dentro da, da monitoria, dentro da aula deles, para mim dar aula para eles. Entendeu? Então, eu, a, eu aproveitei as oportunidades. Aí o pessoal perguntava: ah, de que curso que você é? Educação física. Aí o pessoal olhava para mim: educação física? Mas você não sabe só jogar a bola? Então eu enfrentei muitos comentários, muito, mas aí eu sobressaí. A minha monitoria era um sucesso era 100 alunos. Imagina uma estudante dentro de um laboratório com 100 alunos que era odontologia, é, é, farmácia. É fisioterapia, é enfermagem. E eu da educação física. Biomedicina. É, biomedicina. Então eu representei muito dentro do meu curso. E aí eu comecei, né? Eu comecei a me destacar dentro da UNA. Uhum. Né? E aí eu tive outra chave. Minha vida. As chaves foi acontecendo porque eu fui buscando. Sim. Né? Porque se a gente ficar estagnado, a gente es, não consegue. Esses excessos que você fala são excessos extremamente positivos. Né? Você converteu, ao meu ver aquele vício de sair de tal você converteu num vício de correr que vê um vício de malhar que vê um vício de estudar que vê um vício de ser o melhor em tudo isso, né então isso. são coisas extremamente positivas né? sim e a monitoria foi sendo um sucesso e eu me apaixonei pela parte acadêmica né então eu fui buscando eu nunca sempre quando aparece um problema para mim hoje isso eu aprendi lá no fisiculturismo... Né? Uhum. que eu fui aprofundando se tem um obstáculo a gente tem que vencer eu não vou pensar só na coisa ruim eu vou pensar no que de bom aquele problema tem que vai me fazer evoluir então eu virei minha chave hoje se me acontece um problema eu olho para isso o que beleza o problema tá aí ele vai estar tá lá só que você... dá para me resolver agora não dá então você... para que que eu vou ficar martelizando o dia inteiro gastando minha energia sendo que não dá para ser resolvido aí você vai para casa você pensa se reza, você pede a Deus alguma orientação e, de repente, aparece. Né? Então, não tem problema que a gente não consegue resolver. Saúde é um caso extremo. Então, né, uhum. a gente tem que pedir muito saúde. Agora, problemas do cotidiano, eu não me abalo mais por tudo que eu passei. Eu veio dessa história e dessas uhum. chaves viradas e viradas. Né? E a minha terceira virada, que foi a mais importante, que aí eu já estava dois anos como personal, Uhum. Né, do estúdio, eu estava dois ah, anos como monitora e aí eu precisava de verba porque eu saía do estúdio do Fábio 11 horas, 11 e meia, ia direto para a bom despacho com o pessoal da veterinária. Então eu pagava né sim. a carona, ficava na monitoria até 7 da noite, 7 da noite eu ia estudar, saía às 10 e meia, 10 e 40. Isso era o dia. Eu saía 5 e meia da manhã de casa, só voltava meia-noite, meia -noite, uma hora. Então aquilo ali eu ti, aí o que, que acontece? Eu não tinha mais verba para ficar pagando para me ser monitora na faculdade. Então eu estava ajudando as pessoas, que é uma parte que eu gostava, uhum. mas ao mesmo tempo eu não estava vendo resultado e gastando o dinheiro que eu ganhava como personal.. Certo. Aí chegou o final do quarto período, meio do curso e eu pensei assim poxa, agora é a hora ou eu trabalho, eu já estava com sucesso em questão profissional dentro do estúdio. Então eu tinha oportunidade de abrir mais horários para mim trabalhar lá com eles e uhum. pensar assim, poxa, vai dar para mim ganhar mais. Então eu tive que pensar bastante nas minhas férias de dezembro, se eu ia continuar no presencial ou se eu ia pro EAD. Ah, tá. entendeu? Aí nisso quando eu falei que eu ia sair da faculdade, a todos os períodos da educação física fizeram abaixo assinado para mim continuar na monitoria porque a gente que a faculdade a faculdade os professores os, os coordenadores de curso juntaram fizeram reunião queria me fazer uma vaquinha para me pagar porque a faculdade não podia pagar porque não tem essa, essa função paga Sim. né aí é voluntária, né? é voluntária então como eu falei que eu ia sair eles tentaram de toda forma mas por questões burocráticas não deu certo né então aí eu gostei do movimento que a faculdade inteira hora, fez o um né? movimento né você vê o seu valor. Uhum, é bom. Você, é, uhum. Trabalho bem feito. Trabalho bem feito. Aí eu pensei, engraçado. Vai ser minha terceira chave. Aí conversei com o Fábio, falei assim: olha, vou pegar o horário integral e vou passar pra EAD. O que, que acontece? Estudar EAD é difícil. Ah, sim. é difícil. Porque a maioria das coisas que você estuda não cai. Você vai para a prova, cai coisa totalmente diferente do seu material. É, se você tiver de ter alguma assistência, é muito complicado mas aí eu pensei por um lado agora é a hora de eu ser mais profissional do que nunca estudar eu estudo todo dia né continuo estudando mesmo depois de formado fiz várias pós já fiz pós estudando uhum. fazendo a faculdade eu já estava fazendo minha pós minhas pós aí fiz o coach também eu estava estudando ainda então o que, que acontece tá louco. era era o momento eu sempre gostei de estudar então o EAD ia ser fichinha para mim e foi o que eu fiz então, essa foi. A, porque muita gente tem medo, ah, eu vou trocar o presencial para EAD e eu vou me ferrar. Eu pensei isso, mas para mim deu muito certo. Né? Se eu não tivesse feito essa virada, eu não teria o sucesso que eu tive, porque eu me entreguei de cabeça, mais ainda no trabalho e mais ainda no estudo, Que eu sabia que para me aprender um pouco mais, eu ia ter que entregar um pouco mais. Mas você entrou lá substituindo no férias, cobrindo férias, férias. férias. E quando a pessoa voltou e te integrou? Não, aí ele me, entre... me integrou na equipe. Ah, entendi. Né? Gostou porque então? Gostaram. Eu fiquei feliz demais, porque realmente no primeiro mês ali eu pensei assim: bom, eu vou entregar meu melhor. Hum. Né? É vou porque tentar... eu pensei nisso, né? É. A, a chance de você não continuar era grande, né? Você foi era começar para cobrir férias. Isso, cobrir férias. Então tudo que eu peguei, eu não, eu não tive, tipo assim, medo. né? Uhum. Se, eu, se eu pegar hoje e falar assim: ah, hoje eu quero outra coisa para minha vida. Eu não tenho medo de abrir mão das coisas, porque se depende se depende de mim, então não depende de mais nada, porque eu vou fazer o meu melhor, independente do lugar, da condição que eu esteja. Eu sempre vou buscar. O diferencial da minha vida é eu mesmo buscar, entendeu? Não existe sorte. Sorte, a gente fala ah, é sorte. Acho que a sorte é mais merecimento. Às vezes merecimento de outras vidas, merecimento quem acredita, né? Sim ou o merecimento do que você tá fazendo, se propõe a fazer, né? E eu sempre comecei entregando do que pensando no salário, entendeu? Eu nunca, eu não cheguei pro fábio eu vou ganhar quanto, oh Naldinho eu vou ganhar quanto, eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo, não. Eu sempre procuro fazer além e depois, ó, esse é meu trabalho, uhum. entendeu? Então não tem medo. Se eu tiver de começar do zero começo quantas vezes for necessário, né? E e é assim eu tô me proponho aí sempre né a minha saída do Fábio eu ia sair para me trabalhar para mim mesmo né porque vai chegando um momento que você vai você vai escolher né acontecem situações mas querendo ou não para o seu crescimento você tem que pensar o que, que eu quero uhum. né é, a ambição às vezes ela é muito boa então eu tenho uma ambição boa dentro de mim eu tenho a ambição de lutar de me entregar por um objetivo que eu quero. Né? Então, isso aí, essas saídas, essas viradas, foi eu mesmo que dei. Ninguém foi lá na porta bater, ninguém foi, ninguém ajudou. A gente tem ajuda ali, pai, mãe, família, e o resto corre atrás. né? Então, não é que eu dei sorte? Eu fiz minha sorte. Sim. Né? Você fez acontecer, né? Aconteceu. Então, a Thalita, empreendedora aí, ela vem de eventos trabalhando com eventos trabalhou com o bar. bar teve mais algum outro ramo personal agora né? fotos né da, da é parte da publicidade evento. marketing uhum. né então o marketing precisa ser ideia né eu tenho vontade ainda de terminar o curso de publicidade mas isso para mim é hobby né eu, uhum. eu agrego marketing no meu trabalho hoje eu faço meu marketing Totalmente. né Mudou então o meu trabalho é o marketing então eu vejo isso como hobby Sabe, essa parte do marketing. Então, a outra chave foi isso, trazer o marketing. Se a pessoa tem o próprio marketing dela e sabe manipular o marketing, né? ela vai ter um sucesso muito grande. Sim. Né? que a gente quer despertar vontades nas pessoas. Né? Então, quando eu tava lá no estúdio, eu fazia isso. E onde eu tiver, eu vou fazer, me propor a isso, porque é um hobby realmente, né? Eu vejo como trabalho. Top. Eu, eu, particularmente ali, eu peguei o... o... A virada ali, né? Quando você trocou o estúdio ali, pra, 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 indo pro planeta. E eu vi totalmente que mudou o jogo ali do planeta. Porque eu, eu, particularmente falando, eu, sei lá, eu tava na vontade de trancar o meu, meu plano. Aí, do nada, minha academia tá mudando. A minha academia tá aparecendo em todo quanto é canto. Tô vendo minha academia toda hora aqui no, nos stories. Tá rolando uma coisa muito cheia aqui, velho. Reforma. Uhum. Minha academia tá bonita, cara. Minha academia tá... Pro é game tá, <laughs> RGB tá, tá, tá colorida velho. O que, que tá acontecendo? E eu sei que entrou lá que mudou o jogo, acredito. Que feliz. E saber. quanto dessa é virada assim, você acha que Não da, acordei, da, da né? planeta? Pode falar. Eu tô sem voz para ficar falando, mas Dá, pode continuar. Você fala da Mas planeta. quanto dessa virada assim que ele citou, você acha que tá, que vem de você? O que que você agregou nisso? A minha energia foi para planeta. 100%, ah, 100%, 100%, 100 de entrega e o fato do analdino também acreditar e vir junto comigo porque se o dono ele não tá ele tá engessado ele não quer a mudança a mudança não vai acontecer uhum. então na nossa negociação né a gente conversou bastante eu acho que nem o analdino sabia dessa capacidade dessa mudança que a gente ia fazer né a gente mesmo conversa ele sempre falou para mim tipo assim quando a gente volta é, nas conversas ele fala... Eu pensava que você era uma personal... Uma excelente personal... Mas eu não sabia que você seria uma excelente gerente... coordenador Então a hora que eu entrei... Eu entrei para modificar a Planeta realmente... Porque a Planeta já vinha... A Planeta veio perdendo mercado... Né? Veio aparecendo estúdio... Veio aparecendo mudanças para todo lado... Sim. E a Planeta... O mercado é uma, ficou é, mais difícil. Era uma empresa que estava aí... 17, 18 anos no, no mercado... E já estava perdendo espaço, você estava sentindo isso, que você queria trancar, tava caindo na monotonia que ninguém gosta. academia, academia já é difícil, se ela não tiver algo a mais, né, uma energia a mais, não vai. Né? Então, a hora que ele aceitou essa proposta, que ele falou: vamos, então hoje é isso, é eu e ele. Porque se ele não, não, tiver, não der aval para as coisas que eu, que eu quero fazer, não vai acontecer. Né? então foi uma dupla que deu muito certo eu chego com a proposta ele vamos é vice-versa então o sucesso da planeta hoje foi a chave dele virar e falar assim eu quero uhum. vamos fazer e a minha também vontade, de, é né? a minha vontade porque eu quero um ambiente hoje tipo assim com energia então eu levei a minha energia para o planeta né? então hoje o pessoal é mais aberto a equipe é sensacional a gente está é. melhorando trabalhando isso todo dia antigamente antigamente eu cheguei para trabalhar na planeta como personal antes de fechar com o Naldino, que eu precisava do um espaço para me dar minhas aulas sim então no meio dessa negociação aí eu fiquei lá então eu olhava para o ambiente e falava assim gente tá faltando alguma coisa aqui né e aí a gente veio com essa virada de chave era meio Meio apagado, assim. É, igual o Arthur falou, os alunos. Não, e, e no meio da no... de, né? é, Não tinha nada demais, né? Não tinha assim, de errado, mas... nada de errado, mas. É. Não né? é, tinha nada de errado, né? Tinha tudo para dar muito certo. Faltava sal. Faltava um pouquinho de sal. Aham. Então, era, é uma empresa sensacional, tanto é que tá no mercado muito tempo. É. Né? O Ronaldinho é um excelente empreendedor, eu aprendo com ele todo dia. Agora eu tô virando também, tô estudando gestão. Tá. Eu tô tendo que estudar gestão para me gerenciar. Né? Então, ali todo dia é uma coisa para mim diferente. Né? Porque dentro do salão, eu me garanto. Né? Para uhum. me coordenar os professores, eu me garanto. Porque eu vou dar o melhor de mim. Eu vou ensinar o que eu sei. E eu pego das pessoas o melhor que elas têm. Todo mundo tem defeito. Você tem defeito? Você tem defeito? Você tem defeito? Mas eu vou observar em você. Se eu aprendi no coach. Né? Nas aulas de coach. Eu quero, eu quero ser melhor todo dia. Então, eu vou aprender o que você tem de melhor. Às vezes você tem uma coisa tão boa que eu não tenho. Uhum. Então eu quero absorver o seu melhor. Eu não vou ficar, ah, é. o Clayson é assim, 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 não. Eu vou pra a qualidade do Clayson ali, olha. É ela que destaca. Então é ela que eu quero para mim. Então todo dia eu aprendo com a Naldinha, a parte de gestão, ele é um excelente gestor, né? Então, deu, foi uma parceria que deu muito certo, né? Ele, a, a parte de gestão dele é muito boa e a minha foi, eu também não esperava tanto, mas igual ele falou, os alunos que estavam lá, estavam vendo o movimento sem saber o que estava acontecendo. Uhum, né? uhum. Então, hoje a gente, né, voltou aos holofotes, muito fortes, né, academia sempre aparecendo, sempre em evidência, e aí a gente ainda tem muita coisa para fazer. Que top. Que bom. Que bom a gente tá lá agora. ó muito lá. feliz. Né? Eu, principalmente. <laughs> é, mas... Por que a planeta tá Porque se eu for observar aqui, pelo que a gente já conversou aqui agora, você tava lá no estúdio junto com o Fábio e tal, e do nada, né, teve um, um acontecimento você saiu de lá. Uhum. E sendo que você malhou antes, malhava antes é, na Center, por que que não tentou a Center e foi pra planeta aqui? O que que aconteceu nesse processo aí? É, é quando eu comecei a treinar, é acho que o fábio tava abrindo o estúdio era bem recente o estúdio dele né então às vezes eu passava lá até mesmo antes de eu, ter, de eu passar por essa fase eu não lembro não me recordo quando ele, ele mexeu mas eu olhava assim gente esse cara é louco montar um estúdio em pompeu né era ali que onde que é? É? É. é mas o cara foi tipo assim pioneiro ele fez acontecer mesmo tem que tirar o chapéu para ele mesmo porque ninguém acreditava nele né, então as histórias, cada um tem sua história e ele também tem uma história muito bonita né, das pessoas olhavam assim, não vai dar certo, ele foi contra o vento, hum. e ele obteve um sucesso gigantesco, então o estúdio dele hoje é referência na região né, por todo o trabalho que eles fazem lá que ele faz, ele se entrega realmente o esporte, então isso aí é indiscutível, né e na época eu não tinha condição de ir pro FAP, quando, eu, quando ele abriu eu nem gostava de malhar, eu nem sabia o que era treinar, né? Então, o ambiente da Center sempre foi um ambiente que eu me sentia bem treinando. Eu não, não cheguei aí pra planeta, eu não cogitei pensar em ir pra planeta nessa época. Até porque é, também tem a diferenciação de preços, né? Sim. Na época tinha, porque antigamente tinha menos, né? Menos menos academia. Acho que não tinha a Planeta Fitness ainda, não me recordo. Aí eu fui pra lá e me sentia bem porque eu conhecia a galera, né? Eu ia num horário morto, então eu gostava de treinar. Eu acho que não importa o lugar que você esteja se você estiver sentindo bem, né? Às vezes vai estar tá lá, vai ser um underground em casa mesmo, tá sentindo bem? É lá que, que é o lugar, né? Então eu não colhei A porque A, porque B, porque C. Uhum. É onde eu me sentia bem. Então naquele início eu me sentia bem lá. Depois eu comecei a me sentir bem no Fábio, porque eu estava tendo aquela oportunidade. E na saída né do Fábio, é, por questão dos alunos pedirem, dos alunos que seriam particulares meus, né? Que já... Na hora que o pessoal começou a ver que eu ia sair, as pessoas começaram a me procurar. E aí muita gente da Planeta Corpo, que estava sem personal, às vezes me procurava. E eu falava assim, que olha, eu vou ficar um mês parado. E quando eu voltar... Eu vou para então, porque a oportunidade de alunos dentro da planeta estava maior. E nesse meio Entendi. termo, o não ficou sabendo, ele e a Michelle, foi até a Michelle que falou com ele né? que eu estava saindo do Fábio, porque essa, é, o que aconteceu, a cidade inteira participou. Né? Deu, deu muito compartilhamento, deu muita coisa, e era uma coisa que em plena pandemia eu tinha que estar lá no meio. Né? Então, Aconteceu, você falo da saída. É, falo. da saída. Então todo mundo sabia e começaram a me procurar. Só que quem começou a me procurar foram mais alunos que estavam no planeta, ou pessoas que não estavam treinando e queria Ou queriam fazer transição também do Sim. estúdio. Mas o dia que eu saí do estúdio, nem os meus alunos que eu tinha, ou que eu coloquei, né? Que eu que veio através de mim, eu mandei mensagem. Tem muita gente que ficou com raiva de mim, né? Nossa, você saiu, você não me falou. Porque eu, na hora que eu saí, eu falei com ele, falei assim, que olha, não vou mandar mensagem, não vou convidar ninguém pra ir comigo. Sim, entendi. Eu tô saindo não e, isso, ninguém. É, e sou eternamente grata, entendeu? Então, quem foi atrás de você foi por total foi pro... é, próprio mesmo, não foi nenhuma influência sua. Não. Influência foi porque é, você, você é, foi é, profissional é, pra conhecer, né? É. Então, tinha, tem aluno ah, ali ah. que quando eu saí não mandei mensagem, ele depois de algum tempo eu fiquei imagina vocês eu fazer isso né eu dou uhum. algo para vocês não vou falar que eu vou sair simplesmente sai, não dou nenhum um tchau né só que aí eu tive a oportunidade no grupo da academia do estúdio lá de despedir de todo mundo foi uma saída né por mais que parece que foi uma saída que teve alguma discussão algum imensiva não teve eu e o fábio conversando muito né ele saiu ele me levou lá fora me acompanhou até lá fora a gente fez essa conversa num sábado que era dia 2 janeiro e... a gente se abraçou, ele me desejou todo o sucesso do mundo, também desejo para ele. Só que o que acontece hoje é mercado, né? Hoje uhum. em dia eu tô do lado oposto e eu tenho que fazer meu melhor, né? A mesma coisa, eles têm que fazer o melhor deles, lá, a Center tem, todo mundo tem. E é o mercado. Então, Sim. aí hoje em dia, aí as pessoas... a gente afasta, da, da, acaba afastando as pessoas, até mesmo pelo trabalho, pelo mercado... Por tudo. As pessoas também. Tem pessoas maldosas também, né? Que gostam de ficar de leve atrás. Ah, tá falando que academia é isso, já é aquilo, é outro. Não, não tem. Né? Desde que eu entrei na planeta, eu foquei na planeta. Sim. O que, que era as dificuldades da planeta? O que, que a planeta tinha? O que, que ela precisava? Então, minha cabeça focou tanto, igual o Arthur falou, as coisas foram mudando tão rápido, que eu não tive tempo de ficar nessa. nessa. Coisa ruim de conversinha Figuinho. disso, disso. Num, cada lugar tem. Se for seu... olhar, olhar essas conversinhas que teve aí, os compartilhamentos, Sim. até porque tem muito, muito conteúdo que, que é relacionado a você que é compartilhado aí, né? É. Você já você até postou esses dias aí. <risos> Vários <risos> é, E isso é bom. Se for ver, é bom. É. Fala bem ou fala Tomar, mal. Mas o vídeo. Mas fala, né? fala de mim. É, é, é gente, porque... compartilha isso aí. <laughs> Né? compartilha isso aqui também gente. O link é, aí. é porque é, é complicado eu sempre tive de indire indireto ou diretamente em holoforte é isso aí as pessoas estão sempre falando Sim. as pessoas estão sempre <coughs> comentando e vai acontecendo coisas na vida da gente que a gente não espera e vai saindo comentário e a gente está numa cidade pequena né? esse rolê aí o que, que foi isso aí que, tipo assim eu sei bem por alto né uhum. que você saiu de lá por causa que parece que você saiu de um vídeo foi isso. É, não, não, foi o seguinte. Peraí, antes de falar essa parte, o ar tá ok? Tá tranquilo? Não, o clima, tá tranquilo. Tá o tranquilo, no... que que acontece? Eu tô com frio. É... Então, pandemia, né, a gente a gente tava com quase um ano de pandemia, né? Fez dois agora. É, né? é. Começou em tava, março. Né? É, a gente Mas... tava e o comércio em Pompeu tava todo fechado mas era uma data especial que é Natal, véspera de Natal, então a gente estava numa os meus amigos uma confraternização na casa de alguém lá dos amigos e aí nessa época a gente fazia muita farra em casa né então eu estava ali sempre reunida com o mesmo grupo mas em casa inclusive os meus alunos eram meus amigos uhum. então lá no estúdio eu fiz muita amizade né? Igual na planeta hoje eu também tenho amizades. Mas no estúdio eu tinha mais que era personal. Personal que estava ali o tempo inteiro. E por ser coach, a gente tá treinando, tá falando de vida, tá buscando o aluno sair bem. Às vezes eu sa... o aluno sai excelente e aquela energia ficava jogada em mim. Então a gente fica arrastando. Ser personal não é fácil. Ah, tá, né? É uma troca de energia. Era uma psicologia ali, na hora. Sim, eu usava muito meu coach ah. nisso. Então, às vezes você chegava mal. O Arthur sabe disso, assim, pouco, ter pouco contato que a gente tem, porque eu tô na recepção, coordenação uhum. e tudo. Eu bato o olho na pessoa, eu dou um jeito de. Arthur chega. Aconteceu, aconteceu mesmo. Um dia eu cheguei lá uma bosta um sábado. Tava uma bosta, tava uma merda. Sim. Aconteceu uns BO e tava ruim. Certo. Cheguei lá, pai, ela já olhou pra mim e assim, falou: que é isso? <laughs> que é isso? Você tá desanimado, hein? Desanimado. Tá Escolhe um grupo muscular aí. cara, hein, vem cá. Passa um, um treino Logo pra ele. a cara. É isso. <laughs> isso. Eu falei, caralho, fiz o um treino mais cabuloso, velho. Isso, né? isso é uma triagem, né? É, aí, é. antes de ir embora, eu que falar com ela, o brigadão. É, ele saiu de um semblante dele. totalmente diferente. Tá precisando. Né? Do... E, e isso na academia acontece muito. E o meu sucesso como personal foi justamente isso captar o que o aluno quer, é um o tato, que ele precisa. Isso. Né? tinha um dia que eu batia papo com o aluno, uma Mano. hora de personal, e o aluno, não, vamos bater um papo aqui, hoje eu não estou legal, então eu ia empurrando o treino, mas se o cara quise, quisesse alta performance também morrer, ele morria, ele saía moído ali, Sim. então eu sempre, eu, sub, eu, eu sei dosar o que o aluno quer, e isso a gente está tentando trazer para o planeta, né? e eu estou tentando fazer isso com os professores, o sucesso do salão, ele está mais em você conhecer seu aluno, do que qualquer outra coisa, porque treino hoje, infelizmente, o cara vai lá na internet, às vezes ele discute com o professor que ele acha que eu tá certo, uhum. né? Vê muita coisa de internet, blogueira, fichas, etc. Né? Não vem ao caso. Mas aí ele chega lá, passar o treino é muito fácil. Você tem uma ficha ali, ó, o, o Arthur, seu exercício é isso, vai lá. Ah não, tá beleza, tal. Mas não é isso, né? Então a energia da planeta tá mudando nisso. Uhum. Em querer as pessoas bem. Hoje, hoje a pessoa treina, ela senta na arquibancada e fica lá. Aí eu sento, às vezes perto dos alunos, assim, não tá bom aqui, né? Não dá nem vontade de ir embora. Então o pessoal fica vendo o pessoal treinando. Então antigamente você sair da academia rápido, hoje não. Hoje lá um ambiente totalmente diferente, é... né? Não, e uma coisa que eu sinto muito de diferença é, comigo, né? Uma experiência pessoal é que, por exemplo, quando você entra numa academia, é, geralmente o pessoal te dá uma atenção ali na primeira semana, uma duas semanas com atenção mais mais firme, né? Te dando um carinho maior ali para te ensinar a fazer os exercícios. Depois eles meio que te largam, né? Uhum. Aí eles vão dar atenção para as pessoas novas que estão entrando. E, e lá você tá sempre sendo acompanhado. Você não faz nada, nada sem estar tá acompanhado, né? Isso é, é muito doido. Essa, essa metodologia veio do Arnaldino. Então, ele é além de empreendedor, ele soube procurar um uhum. diferencial né, de excelência para o planeta. E quando eu cheguei na planeta por vir engessada, né? De educação física, de treinamento e tudo, a gente tem que aprender a interpretar artigo científico. né? Certo. Eu tive excelentes professores que me ensinaram isso. Você pega um artigo científico aí, você tem que olhar a metodologia dele. Se o, se o grupo que eles estão pesquisando é treinado, se não é treinado, se é sedentário, se tem é, patologia, se não tem. Uhum. Então, eu pegar um artigo para afirmar o que eu faço é muito fácil. Né? Então eu entrei na planeta e falei, Juninho, vamos tirar isso, isso não dá certo, não. E fiquei batendo na até com ele e ele não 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 então como ele tava muito engessado e faltava alguma coisa dentro da metodologia né então aí eu, eu estudei o que eu poderia fazer para entregar mais resultado para ser uma coisa mais efetiva e dinâmica que a gente quer levar o sedentário para academia eu não quero tirar ninguém de outra academia não então a gente bolou os treinos de 30 minutos o cara que ele não tem como ficar uma hora na academia, uhum. pra pessoa que tá no sofá, ela vê aquilo, poxa, eu tô aqui 30 minutos, vou lá ver isso. Então, muita gente pagou para ver os treinos, tipo assim, pagou para ver de ir e não acreditar e sair passando mal, né? Porque a gente eleva a intensidade, diminui o tempo, a pessoa não aguenta. Então, ela e muita gente começou a ter resultado com essa nova metodologia, porque eu estruturei. Eu peguei uma parte que já vinha da metodologia e reestruturei ela. Então aí veio o sucesso. Então hoje você com 20 minutos, se você for lá três, é, quatro vezes na semana, cinco vezes na semana, você se cumprir. Ó, oh, eu tenho 20 minutos, vou fazer 20 minutos. Você vai ter resultado. Uhum. Né? Então os alunos começaram a ver resultado. A gente começou a ver resultado. E eu, eu tive que fazer essa chave. né? Então o sucesso vem disso também. Doideira, né? Incrível, velho. Incrível. Só que a gente se perdeu, né? É, vamos voltar é, vamos nas farras voltar lá da sua casa. Sala. É, aí a gente. O que aconteceu? Falando. se perdeu porque eu falei de amizade, né? De, ah, de seus os, alunos é, são seus amigos. Isso. Então eu tava com um grupo ali de alunos, hum. né? Do estúdio, que eram meus amigos. A gente uhum. tava numa confraternização, né? Tava perto do Natal. Aí a gente tava nessa confraternização e decidimos trocar de casa. A gente não ficava na rua, né? Até porque tava tudo fechado. Sim. E nessa transição de uma casa para outra, aí a gente passou no centro ali de frente o TI, ali no bar, no antigo bar do Arley, uhum. e tinha um carro de som e tinha poucos carros parados. E essas pessoas estavam paradas, eram outros alunos e gente que, que não morava em Pompéu, que a gente não via há muito tempo. Ah, tá. Então, a gente parou. Na hora que a gente parou e foi conversando e abraçando, foi uma loucura, que foi só parando o carro. Parando o carro, parando o carro. De repente, virou uma festa. Virou um frevo. Só que você tá fim de ano, todo mundo. Covid, né? Tava assim, a, mentalmente. É um um né? ano dentro de casa. Um ano dentro de casa. Aí você vê a galera que você não via durante o ano inteiro, porque mora fora, não tava vindo em Pompeu. Então, tava aquele ambiente que não tava é, tumultuado. Tá, tinha muita gente, mas tava aquela coisa sadia. Certo. né E todo mundo ali, as pessoas começaram a filmar, né? Eu, eu fiz stories. Uhum. só que o que as pessoas, algumas pessoas sabem disso, eu vou pra festa eu faço stories, A hora que eu chego em casa, eu apago porque no outro dia é outra história né? e, às vezes, e às vezes o que eu vou contar no outro dia, por questão de trabalho estudo, não vai condizer eu sou, vai sair daqui agora tá mostrando um treino aqui, não condiz então eu aprendi, né, no decorrer de tudo que eu tava fazendo que a hora que eu chegasse em casa, eu apagava os stories, então isso virou rotina sim fiz stories, postei, não escondi de ninguém que eu tava ali, uhum. né? E aí algumas pessoas filmaram, aí esses, essas filmagens caiu em rede social, né? Eu não apareci nessas film, filmagens, tinha o meu stories. Sim. Mas eu apaguei. Então, vida que segue, não achei que aquilo fosse geral que gerou, na verdade. É beleza. A vida seguiu e eu lembro que eu tava num velório né, já tá foi um dia muito pesado para mim em questão desse velório e eu tô lá de cabeça baixa. Já estava fora do velório e tô mexendo no celular. Início eu comecei a ver as pessoas, eu vi alguns vídeos e as pessoas falando e eu sem entender. Beleza, fui para casa porque velório, essas coisas, é uma coisa que acaba mexendo com a gente. Então trabalhei, cumpri minhas obrigações, fui nesse velório e eu voltei para casa. Aí, beleza, cheguei 6 horas da manhã, é, antes das seis, né, para cumprir minha obrigação no estúdio no outro dia, e eu sentei, meu aluno faltou, o um aluno de seis horas faltou. Então, eu fui sentar e ver os stories, que estava acontecendo, né? E nisso tinha uma reivindicação do, do Fábio em questão do comércio. Na hora, a gente não entende muito, a gente sempre tenta, tenta olhar a razão da gente, né? Então, tinha reivindicação porque o comércio estava fechado, as academias, eu entendo, os empreendedores estavam fechados, mas o pessoal estava fazendo farra né, na rua. Sim. E aí rolando esses vídeos. E aí, nisso, nessa reivindicação dele, um fake né mandou para ele. Porque a pessoa cutucou ele. Tipo assim: você está falando isso aí, mas sua funcionária estava lá. A pessoa não falou que era eu. Mas quem é a pessoa que mais aparece em rede social em questão do estúdio ali de farra, de festa, Sim. de bagunça? Era eu. Então aquela hora que ele printou e colocou, eu tomei aquilo para mim, né? Uhum. Só que ali tinha alunos do estúdio, tinha outros funcionários do estúdio. Então, mas eu peguei aquilo para mim. Eu pegar aquilo para mim, eu fiquei pilhada, né? É. Então aí a gente não chegou, a gente não discutiu hora nenhuma, né? Então, quem tava lá sabia. Eu fiquei, eu fiquei chateada pelas minhas razões, né? Porque eu fui exposta. A pessoa. a pessoa Aconteceu o que a pessoa queria. Ela não falou, ela não citou o nome. Mas ela usou um fake para falar com ele. Tipo assim, o que, é que você tá falando aí? Seu funcionário tava lá. Sim. Aí, por uma outra forma dele expressar, respondendo a pessoa, aí começou. Essa bola de neve, uhum. você encontrou. E eu fiquei chateado com a situação, né? Mas entre nós dois não aconteceu nada. Foi uma coisa que aconteceu nas redes sociais, né? E aí eu fiquei muito pensativa e decidi, porque às vezes eu não era o perfil, né, do do Entendi. estúdio, né? Porque ali tem, tinha pessoas que tem problemas de saúde, tem tudo. Às vezes que eu não dava aula, não eram meus alunos que os meus alunos sempre foi de farra, uhum. né? E ali cada um tem seus alunos, tem os alunos que fazem rodízio, mas é, eu também tinha que pensar que tinha pessoas ali dentro que às vezes não queria treinar comigo porque no meio da pandemia eu estava nas farras né então a gente tem que olhar todos os lados então naquele momento eu esperei esfriei a cabeça um amigo meu conversou bastante comigo esfriei a cabeça no ano novo eu não saí decidi não sair fiquei em casa conversei muito com a minha família muito com Deus né pedindo uma luz e... Coloquei meus propósitos todos na folha. Eu escrevi. Eu passei a virada do ano. Tem um quadro de Jesus na minha casa, grande. Eu sentei na mesa e comecei a escrever. Olhando para aquele quadro. Que eram os meus propósitos desse ano. Uhum. Minha irmã passou. O que, é que você tá fazendo? Ah, tô conversando aqui com Deus. Né? Aí depois do Réveillon, no sábado. Eu fui a gente conversou. Eu falei com ele que... Né? Comecei agradecendo. Porque eu tenho uma gratidão enorme. O que eu sou hoje... Né? É mais da metade representa o que eu fiz enquanto eu estava lá, né? Então eu tenho uma gratidão por ele pela Janice enorme, né? Porque ele foi o cara que me estendeu a mão, enquanto muitas amizades que eu achava que era amizade me viraram as costas, ele foi o cara que pegou na minha mão. Então sempre fui grato e sempre vou ser grato, né? a gente tendo convívio ou não. Mas a minha base de formação também veio de lá, veio dele. Né? Então lá é uma família também. A planeta hoje é uma família, lá também é uma família. Né? Então gratidão é eterna. Então a gente saiu numa boa. né? Ele, ele deixou as portas abertas. Ele, a gente conversando, ele deixou as portas abertas. que foi mais importante? Não sair com as portas fechadas. Né? Uhum. Mas a partir da hora que você sai, o mercado vai exigir sua postura. Hoje eu sou totalmente planeta. Eu me entrego para o planeta corpo, né? Então eu levo a bandeira da planeta Corpo onde eu vou. Então hoje tudo que acontece no planeta Corpo realmente passa por essa energia, né? Então são chaves. Eu fiquei até impressionado, porque pra mim você não ia falar dele, não. Mas que bom não, né, que não. foi uma parte importante da sua vida. Tô, todo mundo Sou... sabe, foi a chave da minha vida, porque foi o hum. cara que realmente pegou na minha mão. Porque atrito você tem. Cê, a partir da hora que você convive, que você é uma família, né você tem atrito. Você né? vai fazer coisas que às vezes eu não vou gostar, você vai fazer coisas que eu não. Vice-versa, né? Uhum. Então, a mesma coisa. Estou lá hoje com o Junim. Né? É, eu não vejo. Muita gente fala assim, vocês ah, são concorrentes. Eu não acho. O segmento de lá é estúdio, meu segmento é academia. É diferente. Né? É diferente. E as pessoas gostam muito de colocar pilha, de colocar. Pimenta, ah, demais, né? Demais. Só que eu não entro. Quem quiser acreditar, acredita, né? Então hoje, se eu sair da planeta e for para qualquer outro lugar, eu saio da planeta, cumprir minha missão, vou seguir, vou abraçar a bandeira, a causa de onde eu estiver. E às vezes se incomoda, né? Hum. Mas, mas sobre esse passado, só gratidão, só aprendizado. né, Porque você vinha aí de meio que de uma depressão, você é, tá no meio de uma bagunça, de um silêncio que você tá nele que você não consegue sair. Você vai pro esporte, você vai pra musculação, você consegue ver um horizonte e de repente um cara que ele já era referência, por ele ter aberto o estúdio e o cara pega na sua mão e vem cá, eu vou te ele dar essa conhecido. oportunidade. Não. Ele me conhecia ali treinando. Ele vem cá, entendeu? E ele me ensinou tudo que ele podia, né? E aí, depois, quando eu já tava num nível a mais também de estudo, a gente trocava é, questão de né, de aprendizado. Né? Uhum. E aí a gente já começa a ensinar quem está chegando. Quem está chegando sempre observa, né, para fazer, às vezes, igual ou até melhor. Né? Então, só gratidão. Eu olho para trás e eu tenho orgulho. Eu tenho orgulho. Então, eu não, não vejo barreiras. E também tenho uma gratidão enorme pela, pelo Juninho e pela Michelle por ele terem me dado essa oportunidade Sim. entendeu, de hoje eu consegui fazer meu trabalho além do salão né? uhum. e tá obtendo sucesso ele né? levou a, né, a Thalita personal pra Thalita que tentou empreender lá atrás e que não deu certo agora também. isso, agora assim, todo dia aprendendo com ele né, e gestão, porque quando você tá no operacional é muito fácil você tá no operacional. Então, quando você vai para gestão, você começa a entender. Nó, por que, que o plano pode ser mais barato? Por que, que eu não posso facilitar tal coisa? Porque. Então, essa parte aí que eu precisava, a gratidão é eterna ao Analdino por acreditar. Então, duas pessoas que são chaves na minha vida, né? A gente tá falando de chaves, troca de chave. Uhum. Fábio e o Analdino. Cada um acreditou no seu momento, né? E que venham mais coisas por aí, com certeza. Com certeza mesmo. Amém. Novidades, por aí. Tem alguma novidade que você pode contar? <laughs> Projetos tem bastante. Tem? Tem, algum eu, que... tem eu tenho muito projeto e eu escrevo todo dia. Escreve? Todo dia. É, falando uma... isso, é, depois depois você de falar, você parece que ganhou um prêmio? Ganhei. Ou... É, esse aí eu nem esperava. Esse aí é engraçado a história. Porque quando eu saí do, do Fábio, eu, tinha, eu já tinha fechado com o pessoal da Orla, né? Eu saí, aí, como eu não estava trabalhando, eles me procuraram. Uhum. E aí, até ficar pronto, eu falei assim: vou descansar, vou ficar de férias, vou curtir esse momento, porque eu nunca tive, nunca tive férias, né? Uhum. Trabalhei o tempo inteiro. Aí, eles chegaram, a gente chegou, conversou, fechou. Então, eu ia ter um tempo ali. E nesse tempo, eu entreguei os estudos de novo. Como eu sou apaixonada por anatomia e sabia já tudo, estrutural, tudo do corpo humano, eu falei assim: engraçado, eu já sei a estrutura. Então, agora eu quero saber como é que as estruturas funcionam. Então certo. engoli, estudo, livro, fiz pós. Isso nesse meio tempo, né? Ah. Aí, pouco tempo, um mês, dois meses. Aí, beleza. Aí dentro de, um, de uma página lá que chama Esporte e Movimento, que eu aprendi, porque hoje em dia, se você quiser aprender, você tem curso gratuito. E aí eu vou pesquisando, achei um curso de fisiologia lá, assim, vou fazer. Comecei a fazer, professor, é PHD, top. Aprendi muito com ele. No final, isso é engraçado. Vou escrever um artigo. Peguei, escrevi, lancei na página deles. E deixei. Não mexi nisso mais. Aí ontem, é, ontem, eu cheguei em casa. Aí eu tava saindo para trabalhar de volta. Chega o Sedex. Chegou com uma caixa imensa. E eu até fiz um, uma compra do microfone, mas a caixinha é pequena, né? Eu cheguei e falei assim: é, que isso? Esse pessoal agora tá burlando, colocando <laughs> peso na caixa, uma caixa gigante. Aí, beleza, entregue pra Thalita, eu olhei o endereço, corri, fui abrir. A caixa com vários a, materiais funcionais, né? O, o kit completo de um treino funcional. Que é isso? Aí eu olhei e falei assim: chamei minha mãe, chamei minha irmã. O que, que tá acontecendo? Vocês pediram meu nome? Alguém errou essa encomenda? E eu, sem saber, procurando, procurando, procurando. Aí o pessoal da página Esporte Movimento entrou em contato comigo e se podia postar a premiação, que era o kit que eu tinha ganhado. Aí que eu fui entrar na página, que eu fui entender que o meu artigo foi um dos mais visualizados da página, né? Mais curtido, e tinha premiação. tinha tal acontecendo um concurso na página, que o artigo. que os artigos mais vistos iam ganhar a premiação. Ah. Então eu nem sabia. Oh, que top. O é, um... participou de um concurso sem saber. Sem né? saber. <laughs> sem saber. Então, estudar é, hoje é a minha foda, paixão. Foda, eu parabéns. Tipo assim, eu tenho dificuldade de acordar cedo. O Ronaldinho é uma luta comigo, porque <laughs> você precisa vir no horário das seis, né? Porque é um horário que dá um pico. Sim. Eu não consigo. Eu tento, porque às vezes eu vou até uma e meia, duas da manhã estudando. Então, uhum. falo, além dos meus compromissos todo dia eu estudo. Lá abre seis, então. Abre seis, né? Então, às vezes a coordenação precisa estar presente seis horas, Uxi. mas o estudo tá agarrando. Né? E sobre os projetos lá que o Horton é. falou? Tem, eu escrevo todo dia projetos, eu escrevo, eu escrevo. Tudo, tudo que tem de ideia, eu materializo ela que seja no escrito hum. tá no, no coach, eu tive que ler muitos livros né, de ah. desenvolvimento pessoal e eu aprendi bastante. Né? O Andrei mesmo esteve aqui, ele gosta do Napoleon Hill, hum. né? eu li quase todos os livros também. A gente vai virando né, as ideias. Então, a primeira coisa para. Para funcionar, né? para o seu sonho começar a ser realizado, é você materializar. Então, você tem, as ideias vão subindo e descendo, como se fosse um baú guardado na gente. Então, você tem uma ideia, direto, todo mundo tem ideias. Sim. Mas, aí a ideia fica: ah, não, isso é loucura. podcast de vocês, vamos supor, muita ah. gente vai: ah, isso é loucura, mas é a ideia. Então, hoje, tudo que a gente tem no mundo partiu de ideias. Né? Que pessoas acreditaram nelas. Então eu comecei a escrever. Hoje tudo que vem na minha mente, eu escrevo. Perfeito. Eu Porque eu tô tirando, também. você tá tirando, né, da, da sua mente e materializando, né? Vai que ela não volta, né? Vai que ela não volta. Eu já trouxe aqui um um Moleskine aqui que justamente me pega nessa parte. Esse aqui é novo, né? não vai ter muita coisa. Mas basicamente, esse aqui: o processo de criação do pó preta. Que é o mais o Clay é a reunião. É. Sim. E tal, tem umas coisas que eu, que eu coloquei aqui sobre o meu ano que vem já. Enfim, é, a escrita ela é maravilhosa nesse sentido aí. Até pra você, por exemplo, você fala que você escreve ideias, né? Mas você tá num momento difícil, conturbado, cheio de problemas, todo mundo passa. Aí essas coisas estão na sua cabeça, está te incomodando pra caramba. Você coloca isso no papel, você vai ter uma chance de ver o problema de fora. Você vai ver o que está que acontecendo. Realmente é isso, isso, isso. Aí se lê aquilo que você escreveu, você pode analisar o problema de outra visão. Você tem outra visão. Talvez nem é tudo isso. Você vê se você já sente um alívio. E eu recomendo a todo mundo. Você está passando alguma coisa, algum problema ou vários problemas. para um pouquinho e escreve. Escreve aquilo que está passando, aquilo que você está sentindo. Você vai sentir uma diferença. Com certeza. Então a gente vai aprendendo isso, então uhum. eu coloco isso em prática. É uma prática saudável, então, né? A minha, o meu, a minha virada de ano em casa escrevendo, eu escrevi meus propósitos de 2022. Ó, de 2021, 21. eu já escrevi o de 2022 porque antes do meio do ano eu já tinha conseguido tudo que eu escrevi. O louco. Sério. Então aquele negócio da lei é, da atração, um ano e meio. é. Não, a, a lei da atração Acreditando ou não, ela existe. A Sim. lei da atração e a lei da vibração. Então, eu tento isso. Eu já me imagino. Então, eu escrevi... eu Naquele momento, eu estava saindo de um trabalho, né? Um trabalho fixo, que eu era bem-sucedido, uhum. para cair no mundo e não saber o que, que ia acontecer comigo. Então, eu escrevi né? sonhos, sonhos materiais, sonhos profissionais, valor do, do quanto eu queria ganhar, é, o que, que eram os meus sonhos é, materiais do ano tudo antes do meio do ano eu até mostrei isso eu estava lendo o, o livro a lei do triunfo né Napoleão Hill e escrevi acreditei e acredito nisso né o que tá acontecendo hoje na planeta através de vibração e energia também né é, muita coisa acontece vai da gente realmente querer da gente imaginar a gente fazendo aquilo né então eu acredito bastante uhum. e é dessa vibração e energia que que hoje tem a planeta que a gente tenha a felicidade de dizer que são os nossos novos parceiros para o ano de 2022, né? Exatamente. É, então a gente está muito feliz. A gente agradece você também, o Renaldinho, porque era uma parceria que a gente buscava, né, Arthur? Porque eu preciso muito, minha saúde é horrível. O Arthur já estava lá. Uhum. O Leão também já estava lá. Eu falei, não, vamos, vamos, tentar. O que custa? Eu sei Totalmente aberto, isso não. Eu conheço o projeto, já assisti e tal. Vamos embora, não teve objeção nenhuma. Então, é, quando você fala na questão de apoiar a cultura, porque só nós três aqui sabemos o trabalho que dá pra fazer isso aqui, é. né? Uhum. É, dá muito é, trabalho. Vocês estão saindo depois de trabalho, né? Eu é, chegou tipo, aqui, vocês estão cansados. Então... E, e tipo assim, esse tipo de coisa faz a gente continuar fazendo, né? É muito foda. E nós vamos parar agora, não, né? Não, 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 não deixe é mais. Essa é semana que vem não, não, não pai <laughs> é, né? E o bacana, <laughs> vocês falando de projetos, né? Igual a Planeta já tem aí dois projetos importantes sociais que eu levei, né? Que é o Espaço Saúde, que é os meninos da Pai, né? Isso. Que tem um espaço, ah, né? Tem um espaço lá, eles treinam. né? O espaço aí, a gente tem a gente tem pessoas de todas as formas treinando na planeta hoje. Tem aquele moleque lá, o cabeludinho. E eu, eu acho ele muito fera, professor? É. Adalberto. Isso, Adalberto. Sim. E tem um Prima. rapaz lá que tem Sim, o Pedro, tem um problema com as pernas Pedro. e ele dá um treino específico para ele, assim, sim. com um carinho absurdo. Eu fico sim. assim de cara. Não, você, você vê hoje, eu não tenho como mostrar isso, mas quem tá lá vê o carinho que é a equipe da Planeta tratando os meninos da PAI uhum. e os deficientes é uma coisa que você fica assim, poxa, é lição é, de é, vida. Deixa né? o coração, né? É, e há pouco tempo agora eu lancei o Bolsa Atleta. Porque a gente tem atletas na cidade que são do alto rendimento, mas que não tem, não tem oportunidade de ter um treinamento específico para aquilo que são jogadores de futebol, o, o rei que corre aí. Sim. Porque não é só simplesmente você dar o espaço, você tem que dar o treinamento. Sim. Né? e às vezes a pessoa não tem condição de pagar um personal porque senão estavam pagando então a gente começou a selecionar pessoas de expressão que está dentro do esporte na cidade que precisam de algo a mais para chegar um pouco mais né então são esses dois projetos esse ano e ano que vem a gente que vem com foda. mais né então são sociais então hoje a planeta tem uma responsabilidade social não simplesmente a questão da do dinheiro de colocar mais um aluno então, hum. hoje, tanto eu quanto o Analdino, a gente tem uma visão especial para isso. Né? A gente doa um pouco do que a gente faz. Sim. Né? E as consequências disso é só coisa positiva, né? É, início, quando vocês me procuraram, eu falei assim: toda hora. Hum. Porque Na hora... a gente está apoiando ideias, a cultura. Porque o que a gente tá fazendo aqui, um bate-papo desse aqui, abre a mente de várias pessoas, né? Exato. Inclusive, o pessoal que tá assistindo a gente aí, se vocês tiverem alguma pergunta, né, pra Thalita tá tá aqui, vocês podem ficar à vontade podem até nos ajudar também por meio do Pix, mandar pergunta por lá. Tem o Pix aí na tela, vocês podem... Tá bom? No QR Code ou no número aí em cima. É, o número. E você que tá assistindo aqui pela talita não conhece o Podio Preto, se inscreva no canal. É importante também. Seja muito bem-vindo. A gente tem muito conteúdo aí. Depois que acabar essa live, você pode assistir as outras. Seja membro também, pra você ganhar um emblema Sim. aí no chat, ficar bonitão aí. A gente vai bolar algumas coisas aí também para os membros. Especial. Sim. Certo. Perfeito. E a gente falando de <laughs> apoiar a cultura, eu quero agradecer que eu, eu ganhei, olha que eu ganhei. Eu trouxe até aqui para mostrar. Isso aqui é uma shakeira ou é uma coqueteleira? É uma coqueteleira, não é? É uma chequeira, né? Coqueteleira faz coquetel. Os dois, né? Pode ser? É mesmo. os dois? <laughs> dá pra bater bot aqui também, né? É, senão geralmente vem com uma molinha, alguma é, coisa. Vem aí, com a tá? mola, exatamente. É isso, Eu tirei pra tava. Você vai misturar e é os dois. É, é né? Essa aí é sua, nós vamos se batizar ela agora. Pode batizar. Pode batizar? Ela vai chamar não, Hilbert. <laughs> tô zoando, <laughs> tô zoando. Mas eu <laughs> tô zoando, Mas é porque eu quero agradecer a, a Fran lá do, do Verde Supremo. Eu fui lá comprar uma garrafinha, porque agora eu entrei na academia. Estou grande só de pisar lá na porta, maromba. É. E aí e ela falou: não, leva para você, faz lá é, seu treino e tal. E e né, apoiar a cultura. Então, então certo. Obrigado, Fran do Verde Supremo. Essa garrafinha aqui, vamos lá. Tem, tem umas que você tira aqui, guarda away e tal. Elas vêm, falta ter senha. O negócio é muito top. Tem de todo tipo. E eu vou fazer Deus aqui luz, porque... Né? Fiquei muito feliz de ganhar desse, esse belo presente aqui. Um belo obrigado. incentivo. Eu. Não é? Sim, claro. Nossa, fiquei felizão. É, bebê água. Importante. Importante. Importantíssimo. A planeta também agora está fora de Pompeu, né? É isso que eu ia falar, hein? Quem é boato, é boata, certo? Sim, é certo. Ele vai inaugurar lá em Martin Campos, né? Uhum. Aham. Um onde não. ali? No posto, naquele shopping que foi criado ali do pessoal Nossa. do posto. E a planeta pegou uma área muito boa que ela pega a lateral, mais à frente do segundo andar, Sim. né? Sim. Então a gente tá levando a proposta daqui para Martim Campos. Que, então, então já, tá, já tá quase, tá quase. Falta um pouquinho previsão. Um pouquinho só aparelhos mesmo, questão estrutural. Mas no geral lá o shopping lá, você tem notícia Eu não, que eu não cheguei, já já inauguraram algumas lojas, mas eu não cheguei lá. Eu fui lá quando tava em construção, né? A gente foi, foi visitar para ver o espaço. É aquilo da entrada mesmo? É. É porque tem é. Um outro, é porque tem outro. Já tem outro? É o outro do meio da cidade lá. Sem seu o da esquerda, tem um outro na direita. Um posto que eu fui lá, até inclusive eu fui lá. Que já tá cheio de loja lá também, que eles estão construindo. Nossa, no... se eu for em Martin ba... Campos agora, eu nem vou reconhecer. Badia tá né? crescendo demais. Eu, eu fiquei de cara quando eu cheguei na entrada lá e vi o espaço do BH. É. Não, vai. E o bom é que eu acho que a Badia tá bem localizada, porque fica bem, sei lá, no meio. De... Sim. Sim, De certa maneira. É. Várias, várias cidades né, em volta ali. Então uhum. é um empreendimento. É, a, a intenção da planeta é expandir. Expandir e a gente acredito que não pare por aí. Pelo menos onde eu puder levar planeta. O Naldinho levar planeta. Acho que a gente vai levar. Mas tudo é com calma, né? Estrutura, planejamento. Sim, com certeza. E ele é um bom estrategista, empreendedor nato. Então ele vai saber levar isso aí expandir. Acho que vai dar... é. e deixar algo sólido primeiro antes de partir para Portugal. lugar. É. Né? Uhum. É, a gente fez um trabalho agora de sistematização uhum. da planeta corpo, onde todos os procedimentos foram criados como se fosse uma empresa realmente multinacional, uma indústria, onde todos os procedimentos estão catalogados. Foi um trabalho que a gente fez que demorou um pouco, consumiu muita energia minha. Então hoje tudo que acontece na planeta tem um manual. Então onde a gente estiver no Brasil Vai ser padrão, né? Top. Então, a gente foi mais uma vez ele, né? Com visão empreendedora na parte da gestão. Então, hoje até até um copo que é virado tem um procedimento. Entendeu? Então, certo. É bacana. Óbvio. Eu acho que vai dar super certo essa da Badia. Eu... É, o pessoal da Badia tá bem ansioso. Eu recebo mensagem direto, direto. Todo dia, praticamente. É Quando vai Muito inaugurar? É, tá. Lá tem outras academias, sabe? Tem. Eu acho que tem mais umas duas ou três academias, né? Isso é bom. Deu ruim então, hein? <laughs> é, planeta, Dani. ainda chegando. <laughs> ainda tá chegando. Já era. Vai ter gente saindo aqui, tipo, para treinar nessa academia nova lá. É. Vai fazer, fazer uma visita. Vai fazer é. uma inauguração, podia levar a galera daqui pra ir lá, né? Sim, sim, o, o, a gente já tá, tá, teve até algumas conversas disso aí a respeito. Porque galera de Pompeu tá sempre presente, Martin Campos. Sim, né? E vice-versa. Sim. Então é uma maneira da gente já criar uma interação entre as cidades, né? Bacana. Vai rolar então, né? Com Vai. certeza. Quem sabe a gente leva o pod preto lá para... pra Vamos lá. cobrir, já? né? Já. Fazer um podcast lá. Você é. <laughs> ai, ai, tá, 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 tá sabendo, é, ué, é, tá é. sabendo nossos. nossos é. É, o papel, o papel do, é. papel do é. coach. Cara. Mas nós estamos com esse é. projeto aí Eu agora nós, na parte do ano que vem. O Pode Preto vai sair um pouquinho de estúdio. Isso, isso é bacana. É, vai sair. Uhum. Tem que abrir a mente. Sim, com certeza. É. E Vai somar demais pra gente, né? Com certeza. Esse, esse projeto aí. Que quem, sabe, quem sabe vocês façam o um primeiro lá comigo, a gente mostrando questão da academia, uhum. até o pessoal de Pompeu, o pessoal de lá ó, acompanha a live aí de inauguração. A gente vai estruturando isso aí. Né? Fechou já pra mim. Já... Eu tô pronto. <laughs> <laughs> ué. Você é, me dá dois cafezinhos. Dois cafezinhos. Então... Tô lá já. <laughs> Acabou. Sobre isso. Agora deixa eu te fazer uma pergunta, uma curiosidade que eu tenho. Certo. Como que é trabalhar com a namorada? <laughs> é bom ou é ruim? Sério. É é, é. Ficar o dia inteiro, assim, será que é bom? É que a questão é a seguinte. Vocês brigam. É... Né? <laughs> Sacanagem. Caraca. Curiosidade minha. Não, certo. É porque é o seguinte. Eu tenho uma. Eu sou. Eu vou agir sempre pela razão. Parece mesmo, você é tranquilo né? É, eu vou agir pela razão. Então, quem age pela emoção, às vezes, tem dificuldade comigo. Porque, por mais que eu sinta, eu vou agir pela razão, né? Então, como é um ambiente de trabalho, né ali, ali eu tenho que puxar para a razão. Às vezes, relacionamento, você vai ter discussão, você vai ter desentendimento, né? Você vai ter aquela aproximação. Mas, ali dentro, a gente trabalha como amigas e colegas de trabalho. Eu até tava falando isso com ela esses dias é, Brincando, dizendo, não você é minha amiga uhum. Entendeu? Porque ali dentro As oito horas de trabalho Nossa, lá dentro A gente, assim É totalmente profissional mesmo né? E até demais Porque às vezes no meio tempo você toca no assunto Relacionamento, né? Que você tá ali Sim. Aí já, a gente já corta E a gente deu muito certo Ali por causa da seguinte forma Eu sou coordenadora ela trabalha na questão de vendas, né? uhum. Eu não trabalhava com as vendas. Então, eu comecei a numa pergunta que um consultor deu, me fez, me despertou. Ele falou assim: "Você entrega um excelente trabalho, mas pro pro dono aqui você não está fazendo nada. O seu resultado depende das vendas, depende do interesse das pessoas. Então, se você não vende, você não tem resultado não, você acha que você tem." Mas o seu resultado maior é colocar dinheiro no bolso do dono. E é verdade. Se você é contratado, né, questão de coordenação e gerência, né, principalmente, você tem que colocar dinheiro no bolso do cara. Uhum. Então, eu não me situava para isso, né. Então, a gente vai começando a aprender. E como ela tá nas vendas, a gente virou, tipo assim, uma máquina de vendas. Entendi. Né, porque ela tá lá, deu errado, eu entro, né. Então, deu uma sinergia boa para é o planeta. Se fosse uma loja, é. o vendedor tá ali, ah, mas cadê o gerente? Isso, eu, eu já, opa, tô aqui. Entendi. Então, então, é aquela sinergia boa de trabalho que gera resultado. Ó, bate meta, eu estipulei metas para mim, eu não tinha meta de venda. Então, eu estipulei metas até para cobrar do próprio dono o que que eu quero. Uhum. Então, eu falo assim, ó, eu quero isso. Ela fala, ah, não, não dá, não fechou o plano, isso. não foi assim, ó, se vender X planos, então, eu vou fazer um combinado com você. Se vender X planos, eu quero alguma coisa. Se eu vender N planos, você tá enrolado. E por aí vai, né? Eu brinco <laughs> com ele. Então, eu fui para as vendas e realmente começou a virar. E eu vejo ela como parceira de trabalho ali, além de parceira então, de deu vida. Certo. Deu super certo, né? É... é complicado essas coisas, mas se você souber dividir, você soma. Hum. E no nosso caso ali, deu muito certo. Então, Ronaldinho, ah, tá então, nossa senhora... Você quer venda, né? Aquela energia que eu falo que eu jogava no salão, eu não jogava nas vendas. Entendi. Né? Então agora eu virei, eu, eu materializo. A minha meta é 50 planos. Tem uma folhinha lá de 50 planos e pronto. E aí eu bato ela. Uhum. Então a primeira tinha 40 Não é tão que encheu tanto recentemente. É, é cinco. É a gente bateu. A gente bateu no mês que a gente ainda está em pandemia, as pessoas ainda estão se organizando. Sim. né? A gente organizou a Planeta para receber as pessoas após a pandemia. Então, na estruturação minha e do Analdino, a gente pensou, a gente vai mexer para quando a pandemia acabar, a Planeta está totalmente estruturada. Né? Questão de professores, questão de qualidade. Né? A Planeta tem hoje uma, uma equipe incrível. Tem. Né? E aí eu fui, tipo, minhas metas. Então, primeiro mês, imprimi 40 planos. Ninguém achava que a gente ia bater os 40 planos que você pega. E outra, na planeta, todo mundo que treina é plano anual. Tem oito pessoas que pagam mensal. Então, você pensa, olha a chave. É. As pessoas, todo mundo que eu posto ali, ou é renovação de plano, ou pagou plano anual. Então, o olha, olha o sucesso. É o bem-vindo ali, são pessoas que estão entrando e pagam plano anual. A gente tem oito ou menos que isso de pessoas que pagam mensalmente. E são pessoas que estão lá tanto tempo que acham que não pode se prender. Mas pagam. Entendeu? Uhum. Então a gente também não vai engessar, mas vai pegar um pouco mais, cara. Né? Só que aí todo mundo da academia. Pensa aí, aquela, todo mundo que você vê ali tem um plano anual. Nossa, então muito é gente. sucesso, né? Uhum. Eu então, é o, o plano anual. Ele é, ele é bom pra, pra empresa, né? Que assim, você fechando um pacote anual você consegue ter mais confiança de fazer uma melhoria, alguma coisa do tipo. Eu penso assim, né? E pra pessoa também eu acho que é bom, porque cara, eu já paguei, então tem que ir lá, entendeu? Então é, é mais incentivo isso aí, né? É, essa é a ideia, né? Hoje tudo é científico. E o Arnaldino é um cara que veio da Federal, né? Então o Federal respira ciência. sim Então eu aprendo todo dia com o cara, todo dia. Porque ele leva a ciência lá para dentro. Ele, tem, ele pega artigo para estudar a questão comportamental do cliente que vai é, tipo assim, é como que a, a Ana lá na gestão de vendas vai agir com o cara. Isso é científico. Então olha para você ver, o cara veio da federal, é, tem um conhecimento absurdo sobre ciência, porque federal você estuda artigo, você estuda, você pratica isso lá dentro. Então, hoje, se você for conversar com ele, um bate-papo se vocês fizerem com ele aqui, vocês vão ver que a ciência está sendo na frente. Então tudo no planeta é científico. Então por que que é plano anual? Tem o um porquê. Por que que a gente usa lá várias tabelas de preço? Por Porque aquilo? Porque aquilo? Tudo científico. Né? Então hoje em dia a, as empresas estão virando para isso. Então se vocês quiserem aprender mais, vai para os artigos. Tem artigo de tudo, Sim. de tudo. Então é, é constante. Como que? É? Então ele estudou um pouco o comportamento humano. Ele teve é, pessoas que auxiliaram. Ele buscou conhecimento para isso. Né? então quando eu cheguei eu tô assim isso não dá certo vamos abrir vamos fazer mais barato vamos fazer aquilo até eu entender e aprender que tudo é comportamental tem um porquê né? então a planeta vai cada dia mais é, já é já é sólida no mercado a gente buscou tá buscando coisas tá diferentes elevando, elevando o nível né? então a gente quer estar tá no padrão cinco estrelas né? de a excelência o que eu busco hoje com com os profissionais da planeta excelência uhum. Todo dia eu falo com eles assim gente vocês estão praticando vocês estão passando os exercícios que às vezes vocês gostariam o treino vocês estão passando o treino para o aluno que às vezes vocês gostariam de receber então a gente trabalha isso direto entendeu então eu tô eu tô entregando no meu trabalho aquilo que eu esperava receber se eu fosse atendida entendeu é esses se dias colocar é, é, se colocar nós. esses dias eu até coloquei lá em questão do celular porque celular hoje é complicado né, e realmente toma, às vezes, o, a atenção da gente. Sim. E celular no salão sempre foi um tabu, uma coisa complicada. Né? Tem personal que dá aula o celular. Eu usei o celular com os meus alunos, questão de marketing. Eu deixava o meu celular, né, porque lá no estúdio não pode usar, eu deixava ele sempre perto. Aí o aluno estava fazendo um exercício que eu via que estava muito bacana em né, é, questão de biomecânica. Eu pegava e filmava. Só que eu hum. não mexia nele, eu já colocava ele. Então, o meu marketing foi feito assim. Então, eu falo com eles. Imagina se você chega num consultório, num dentista, num médico, e o cara tá conversando com você e mexendo no celular. Eu tô, aqui, é, eu tô aqui dando aula pra você, eu tô aqui dando uma entrevista pra você estou mexendo no celular. Aham. Você tá aqui me entrevistando. É, tá dando <risos> <celular>. <risos> só que Só que o, o cara do salão, ele tem que ter um feeling. Ele tem que pensar, poxa. O celular pode trazer resultado para mim e saber Sim. usar, né? Por isso eu ainda não proíbo. Entendi. Eu estimulo. Faça o seu marketing. Porque a pessoa, quando ela faz o marketing dela, ela tá dentro da planeta. Então ela tá fazendo o marketing da planeta. Óbvio, né? né? E então... lá também tá tão com a cara assim específica, né? Você postou uma fotinha ali, não precisa colocar sabe, o lugar. Mas, né? lá. Já sabe. Aquele projeto é, é. sinistro. Cadê o microfone? É igual você estava falando, a energia que, que eu entrei ali e vi, cara, é outra coisa, é totalmente diferente. Aquela, aquela metodologia lá de, por exemplo, eu preciso fazer um supino, às vezes o aparelho tá ocupado, eu posso fazer o um supino de outra forma, uhum, entendeu? É que ele agiliza também o tempo de quem às vezes não tem, né? Então, é. eu achei bacana aquilo. É, a gente é muito criticado em questão dessa metodologia, mas porque as pessoas não conhecem a essência. Também é um segredo da gente, é igual é a Coca-Cola, é, é Coca né? Na verdade, nós estamos sendo, sendo os pioneiros da mudança da questão de, de entregar uma aula diferente. Porque se você for pegar artigo científico, se você for estudar, é aquilo, é sempre engessado. Você tem que treinar um mês a mesma ficha, você tem que fazer isso. Isso é padrão, né? Só que a ciência está muito avançada. Hum, né? Você estuda um de é, anos né? É, você atrás. estuda. Então, as pessoas, elas, elas têm que se atualizar. Peraí. Quem diz que na planeta, por ser assim, não tem periodização? E se eu for conversar com uma pessoa que está criticando a metodologia, ela não vai saber nem o que é e como faz uma periodização, se é ondulatória, se é em bloco, se é isso, se é aquilo. Então, as pessoas criticam, às vezes, sem saber ah, é lá todo dia você treina um trem diferente, né isso, ah, lá é 30 minutos gente, <laughs> entendeu você, você mas tem às que vezes pegar. é exatamente isso que eu tô buscando né? uhum, é, mas a maioria das pessoas hoje não tem tempo porque se você for ficar uma hora na academia e o seu transporte que você vai, antes tem que comer você toma um banho que ninguém vai, né, uhum. todo mundo toma um banho ou não, porque a correria é tão grande e aí você tem que voltar pra sua casa então a logística já é e hoje a gente, para ter saúde, gente, para cuidar da gente, precisa do mínimo, faz lá 20 minutos, 30 minutos, né? Agora, tem outra questão: quem quer a alta performance, aí a gente vai trabalhar diferente. Né? Então, na planeta, a gente trabalha com gente da alta performance gente que quer o, um corpo bem, bem é, é, atlético, né? vai querer, quem sabe, treinos voltados para o fisiculturismo tem. Uhum. É, LPO fisiculturismo pessoal que tem patologia, planeta hoje é referência né O que a gente tem de alunos ali que tem laudos e a gente trabalha em cima daquilo é muito grande. então cada caso é um caso então a gente atende a pessoa de acordo com a necessidade dela. vou chegar para o seu Cleison o que você quer? É a primeira coisa que vocês perguntaram lá foi isso né O que que você quer porque é, que busca. Porque é chato? Eu não vou falar, não. Tem pessoas, 10%, 5%, tem prazer em fazer musculação. Eu já tive muita. Hoje, por eu estar tão envolvido, eu não tenho. É uma luta comigo. né, Porque eu tô na gestão, a minha cabeça está virando, e por eu ficar naquele ambiente eu não consigo mais praticar. Aí eu tenho que caçar alguma forma, um esporte, alguma coisa por fora. Então a gente vive isso. Uhum. Então, mas eu tenho pessoas, 90% da população da sedentária. Né? Se não falar mais, como que eu vou levar essas pessoas para academia? Eu tenho que proporcionar saúde para as pessoas. É a minha missão como profissional de educação física. Então, eu vou pensar lá só na cereja do bolo. Eu amo dar treino de alta performance. Eu amo o cara que quer treinar até o limite dele, que ele quer fazer uma periodização foda que ele vai entregar o máximo dele. Quem que é esse cara hoje? Eu tenho o Caio. Eu queria que você falasse do Caio. Caio, o Caio é foda. <laughs> o Caio é esse cara. O Caio. Nossa. O Caio é esse cara. O cara ah, é o cara que, que, que eu que eu a, eu acho assim. Quem, quem vê o meu treino com o Kai, eu acho que sim. Muitas, muitas pessoas na academia, a hora que eu tô dando treino pra ele, param pra assistir. Eu sou, é uma um dez. show? Eu, é um show. Eu fui uma delas. É uma um show. Parei Não, Vou já. deixar você falar. <laughs> Não, eu, eu parei pra é ver já. Que o cara. Sério mesmo. Tipo assim, do tempo para cá então, ele. Decidiu e já tá nítido já no, é, no, corpo, no corpo dele, porque... e quer competir? Ele tá ficando é, duas horas na academia. E o Kai é um cara é que, saiu, mesmo, né? que saiu do estúdio comigo no dia que eu falei que eu tava saindo, né? Que ele viu que eu tava saindo. Ele falou assim: tô indo com você pra onde você for. Tanto é que a gente fala: ó, você sai do planeta, vou conseguir até vou, vou Tô com você, <laughs> né? E ele é um cara que ele me faz exercitar o meu conhecimento. Que é importante. Certo. Porque na minha, no, quando eu fechei com a naudinha eu não podia pegar personal. Porque eu já tinha uma fila de gente esperando e tinha o pessoal do planeta que também queria. Então eu tava na coordenação, me toma tempo. Então eu falei, ó, vou ficar com esses fixos, eu tenho alguns fixos, e o Caio é o fixo, de segunda a sexta. Porque ele me faz exercitar e não perder meu feeling de salão, porque senão eu vou virar uma gestora. Uhum. E ali eu entrego o meu melhor. Então eu tô ali com ele, quem tá vendo, e ele se entrega. Então, ele é o cara que, tipo assim, se ele quiser ser atleta, ele vai ser. Só que pra ser atleta, assim, tem outras questões psicológicas, questão da dieta, questão, aquela coisa mais densa. Mas questão de treinamento, ele... Então, ali pra mim, é um prazer que eu tenho. Naquele momento, o resto ali eu tô trabalhando. No momento que eu tô dando aula pra ele, é meu hobby. eu Porque eu sento, eu converso com ele, tem a parte do coach. Eu tenho ele como amigo também. Mas o cara, tipo assim, ele, ele urra no treino. E ele vai no limite dele. Ele aprendeu a chegar além do limite dele, na verdade, com esse trabalho que a gente vem fazendo. Ele tá comigo deve ter uns dois anos. Ele ficou um ano comigo no estúdio, agora vai fazer um ano comigo na planeta. Né? Então... E deve ser muito bom você ver a evolução de um aluno, né? Você vê que muito... o Caio hoje tá gigantesco. Kai, Chama! Kai. Chama o cavalo que vem. É, então, são, são dois momentos que eu tô no salão que é com o Caio, né? Na alta performance. Uhum. E aí, nisso eu faço, os professores lá aprenderam a fazer fichas de alta performance também, porque eles treinam a minha ficha. Então, ah. a, o treinamento, a gente aprende a fazendo. a gente aprende na teoria, mas se não tiver a prática. Né? Então, eu estou ali auxiliando, eu monto uma ficha, dou para pro, pro, do professor. Eles treinam a minha ficha para aprender. Então, hoje, os treinamentos mais mais pesados, né? Vamos dizer assim. Hoje os professores conseguem fazer e perfeitamente. Às vezes é melhor que eu. Então, os dois momentos que eu tô no salão que são com os atletas, né? No começo, eu, eu, eu ajudava muito o Pedro também. Aí o Adalberto pegou. Aí toda a equipe foi pegando, né? O Adalberto tem um contato maior com ele. É, e todos os outros professores foram aprendendo e hoje eu quero que eles sejam melhores do que um dia eu fui, Sim. no salão de prática de tudo, então eu vou com o Caio no, no alto performance e o pessoal do esporte também, que é alto performance, que eu, eu vou pegar tudo que eu estudo em fisiologia para entregar algo a mais, né, então eu tô com o Reinaldo, tem o Odilon tem o Maico do Cristalino, tem outros alunos que eu sempre auxilio os professores, então todo dia eu tenho um grupo dos professores no Instagram, que todo dia eu mando exercícios para eles né? A gente aplicou uma, um simulado lá, pra você ter ideia de conhecimento, pra gente levar né, o conhecimento. Não é só chegar lá e não. jogar o aluno no aparelho, não. não, e, não. Esse trem de alta performance aí, ele demanda mais tempo ou não? Depende, depende o que você quer. Vamos supor, ah, eu não quero a metodologia. Você chegou lá ontem eu falei, Leandro, você tá acostumado com ficha pronta. Uhum. Eu posso apresentar a metodologia? Aí você falou assim: quero, quero experimentar. Então você viu que é uma coisa diferente, né? Aí você virar pra mim e fala assim, tá, Lita, eu quero ficha montada. Nós vamos fazer a melhor ficha montada pra você. Aí você vai falar assim, Thalita, tá, agora eu tô num momento que eu quero algo a mais. E a gente vai procurar te ajudar nesse algo a mais. Tanto é que ficha pra LPO, dentro de Compel, eu acho que eu vou primeiro a primeira fazer. A gente tem um aluno que treina Powerlift, que gosta do treino de levantamento de peso. Às vezes usa. Não sei se você já viu ele lá, Arthur. O é. Felipe sim Felipe é. pega um peso absurdo né ele tem toda a Pô, técnica Felipe. trabalha a mobilidade é, sim, um é, LPO aquele do aquele levantamento o cara levanta um. isso é, é. mas geralmente ele trabalha o terra o agachamento e supino né aí hum. ele faz todos os outros treinamentos que ele quer desenvolver o corpo dele mas ele trabalha mais a ficha dele em LPO e eu fiz eu tive a oportunidade de chamar ele e assim, eu posso fazer um treinamento para você depois ele até me perguntou você passa esse treinamento para qualquer pessoa eu tô assim não passo. Primeiro que as pessoas não sabem o que querem. Quando pega uma coisa muito complexa, não fazem. Então você, fica ali queimando neurônio o tempo inteiro para fazer aquele trabalho, e a pessoa pega, ah, não gostei disso não. É difícil, mas. Então eu faço alta performance para quem quer. Entendi. E aí a gente Agora sempre pergunta, é não, o é, cara mano. fala o quê? <laughs> Os caras falam, fala, falta pouco em deusão. Então, sei então que Então, pergunta, a pergunta é a chave. Que vocês entraram, vocês viram. Qual, pra que você treina? Sim. Né? Então, a gente trabalha em cima disso. Sei né? você quer algo a mais, você vai ter. Mas você tem que urrar, igual o Caio tá urrando lá. Hum. Né? É. Mas é... Eu tô fazendo jogos, eu gosto jogos. Muitas vezes eu tô fazendo, né, Tá faltando hora no dia, né? Falta uma hora no dia. É, você é. é. sabe. Pra gente saber organizar. Faz Gerenciaço. Mas na hora que você começar é. a ver ali que você não tem que ficar uma hora e meia na academia, que você vai lá, vou 30 é. minutos, você vê seu corpo mudando, você fala assim, poxa, por que eu não fiz isso antes? Né? Então, aí que vira, vai virando as chaves. É, eu na verdade eu entrei na academia primeiro, depois eu vou dar no planeta. Agora eu removei esse três pisos. Só que eu quero chegar num dia bacana para eu vou poder. Ah, tá, vou estar com um o planejamento também, de me ajudar. Tá, quero chegar nesse nível e eu vou amparar isso. Poder... Sim. E a motivação é isso aqui, ó. Vai oh. Meu pequeno tríceps que apareceu <laughs> tríceps braquial. <risos> <risos> Qual é a sua? Cara, o então é isso, a gente tenta levar a excelência hoje para dentro do Salão da Planeta, né? Porque é uma variável, né? Você fala assim, ah, você treina diferente todo dia. Mas o que, que é mais fácil? Eu montar uma ficha pra pessoa seguir o um mês, dois meses, três meses, que é o que a gente vê acontecendo, ou o professor ter que montar uma ficha todo dia para você? É. Eu acho que ah, eles têm que estudar, estão estudando, então a nossa entrega é muito maior do que as pessoas acham. E quando né? rola, rola muito também, por exemplo. É. Eu tenho um físico e eu tenho um amigo que tem um físico totalmente diferente. A gente entra na academia Sim. com a mesma ficha, mesma ficha. Com a ficha idêntica. Aí às vezes ele busca é, massa e eu tô buscando emagrecimento e a gente está fazendo meu, tem? não faz sentido. Né? É, não, não faz, faz porque sentido. tem individualidade biológica, é, né? Então cada pessoa vai corresponder. Pode ser gêmeos, né? Tem artigos científicos disso que eles pegaram gêmeos, né, idênticos e passaram o mesmo treinamento. Cada um, em, tipo, cada um desenvolveu de um jeito. Que Entendeu? Que mesmo sendo gêmeos, tem a sua individualidade biológica. Uhum. Não é? É, só, é só digital. A digital do gêmeo não é igual. Sim. Então, por que, que vai ser igual? Né? Então, lá no planeta não existe isso. A gente pergunta, o Cleison, o que você quer, Arthur? O que, que você quer? Você quer fazer um treinamento de condicionamento físico? Você quer. Por exemplo, o cara que joga bola, ele vai para academia, ele acha que a academia é um saco. Então a gente começou a passar treinamentos para eles de condicionamento fiz voltado pro futebol, Sim. voltado pro vôlei. O cara tá lá fazendo atividade física e num, na forma lúdica e tá amando. Não, eu vou pra eu lá, eu lá, gosto assim. de saltar, eu gosto de fazer isso, eu gosto de fazer que chutar a bola, né? Então eu a gente tem bola, bola de vôlei. Eu queria alguém que pratica basquete, eu, que eu quero basquete. Comprar? Ah, então fechou, vou comprar uma bola de basquete. Eu, eu quero, basquete. eu quero ter um cara é. do handball, eu quero. Tipo assim, são pessoas que às vezes não iriam pra academia. Né? a pessoa sedentária, ela tá lá no sofá de casa, ela tem preguiça nossa, eu não vou na academia não, porque demora então quando eu lancei a proposta de 30 minutos de treino foi pra isso, eu não tô fazendo propaganda da planeta para tirar alguém de algum lugar as pessoas vão porque elas querem Sim. né, agora também tem, um tipo, tem as pessoas que a gente convidam que são pessoas que eram alunos da planeta há muito tempo, eu peguei a lista quando eu Pouco tempo agora, peguei a lista de ex-alunos da planeta. E muitos estão em várias academias, mas começaram na planeta. Uhum. Então nada impede o que as pessoas não entendem questão de mercado é a gente voltar a convidar um aluno que começou com a gente. Olha, agora a proposta é diferente, é assim assado. É o mercado. Né? Só que a gente é criticado por isso. Ah, mas. Sim, na minha opinião, eu que trabalho no comércio, trabalho há muito tempo. Véio, é, isso. é isso. É isso. E, e isso é aí isso. é o de menos. É, é, o de é um menos. jogo, é, na verdade, é um jogo, é, né, Rola de... muito, tipo, você tá, vamos supor que eu tô numa loja e você é minha concorrente. Aí o cliente tá aqui dentro, o cliente pega o meu preço, liga para você, O daqui é tanto, você cobre? Aí você cobre. Aí, ó, ela cobriu lá, você baixa mais. Então, Exato. mano, é, é, é como diz no, no, no filme que eu gosto muito, o Fome de Poder, que conta a história do, de como surgiu o McDonald's o cara fala que no comércio é cobra com cobra sim. né então se, o, o, a, eu tenho certeza que o, o, os donos das academias dos comércios cara estão sim eles não estão ligando para isso quem liga para isso é quem tá embaixo porque sim. assim comércio é é, é, sinistro, zebra, é é sinistro com certeza então aí precisa vocês a ideia de como está minha vida vindo salão conhecimento de salão acadêmico que eu, os objetivos aí de voltar é, para para faculdade, para realmente fazer o que eu quero, que é lecionar né, na uhum. faculdade. Então, eu tô na luta porque estudar no Brasil é muito complicado. O seu mestrado, você vai concorrer a uma bolsa de mestrado, você tem que ser foda. E existe um preconceito muito grande de pessoas que estudaram no particular para entrar numa federal. Sim. Entendeu? Então, você é tá taxado como um nada lá. Você veio de onde? Particular? Particular. Não viveu o meio científico. E eles estudaram no meio científico. Então você não é nada. Então o Brasil é muito fechado, né? Então acontece as panelinhas. Eu vou escolher quem vai ser. Então, no dia que eu tive que ver, que eu ia ter que me mostrar pro, pro orientador quem era aí. Quem quem era a Thalita? Eu tinha que ser reconhecido e ainda tentar puxar um saco. E você vai puxar o saco da pessoa para ver se ela tá te notando. Aí já não tá na minha índole. Eu falei hum. assim, não, eu tenho que ir por merecimento se não for por merecimento, eu pago um mestrado que não tem reconhecimento nenhum no Brasil na CAPES e beleza, então é complicado você continuar estudando e lá fora não é assim né então é difícil o pessoal daí, da, da particular chegar no federal e fazer um mestrado um doutorado, a bolsa é muito no Brasil a bolsa é pequena se eu não me engano tá aí uns dois mil reais para mestrado é muito pouco, e você não pode ter vínculo empregativo, uhum. né? Então como que eu vou largar aqui a planeta? Eu vou para BH que eu tenho que fazer meu mestrado. Viver aí com vai, dois é, mil. É viver com dois mil reais. Um APzinho lá vai ser 1.500, e é. né? O mais é. simples de todos. É, mas é, mas é um grande objetivo. Hoje você perguntar qual que são as opções profissionalmente. É o mestrado. É. Não, é, é o mestrado, mas isso aí é questão de titulação, né? É hum. títulos. Eu queria estar dentro da, da faculdade Anual. Entendi. Entendeu? É, eu tinha a questão do ego. Não, eu quero ser PHD. Pessoa mais foda dentro da educação física. Fez doutorado e ainda um pós-doutorado, uhum. né? Mas a, você tem que escolher. Você vai trabalhar ou você vai viver na vida acadêmica. E às vezes o dinheiro que você vai ganhar não vai ser igual ao que você poderia ganhar Lá é. lecionando. lecionando, então é muito complicado. Então me fez realmente pensar bastante. Uhum. Uhum. Caraca, mas que, que movimento que tá, hein? É. Que movimento que foi a sua vida, que movimento que tá a sua vida. Isso é, é eu, bom de ouvir. Eu gostei de ouvir aqui, principalmente. Sim. Muito bom você tá na, na fase agora de estudando gestão. Que eu acho que estamos precisando aqui também. É, é estuda em gestão, não tem jeito, não mas para poder alavancar o negócio, mas é, é isso. Hoje, o seu maior hobby, nas suas horas vagas, é fazer o quê? Marketing. É mesmo? Treinar o cara. Marketing, marketing, estudar. Meu hobby, meu hobby, pode, porque, ó, vou pegar o meu Instagram. Diz que o pesquisar, né, no Instagram, deixa eu destravar aqui. Ele diz é... muito sobre você. Diz sobre a gente, né? Tem medo, até o meu agora. É, Saudade do meu Instagram, tô sem Instagram. Aqui, ah, é? O explorar do Instagram quando eu só ah, vivo, cara. Core training. Bota, oh, tá... especulações aqui. O segredo de ficar rápido? É exercícios de rotação. É simplesmente anatomia, fisiologia e auto-performance. Ah, aqui, exercícios sem a mão. É, só, tipo assim o ativo visto por último. <laughs> é só é só academia. Só academia, <laughs> entendeu? Então eu vou pro Instagram, meu momento livre eu tô no Instagram. Buscando conhecimento. Exercícios funcionais sobre dono. Oito dicas para não procrastinar em 2022. Exato, adoro desenvolvimento pessoal porque eu sou coach, né? Ah. É. Como é que é esse rolê seu de coach mesmo? O, o, o Leandro ia falar alguma coisa é, antes sim. que ele esqueça. É, só, é, só antes de sair daquele assunto, antes não, já saiu, mas uhum. voltando ao assunto da, da performance, da alta performance, ah. eu queria te fazer uma pergunta seguinte: O que, é que você pensa sobre esteroides anabolizantes, que hoje é. Você vai falar sobre isso, todo mundo já fala, aba, bom, vou é, tomar bom, não, não, vai, não. vai morrer. Né? E assim, você acha que é bem-vindo? Hoje em dia tem, tá tem formas de fazer isso é, assim, no médico, fazendo tudo certinho, não tomando qualquer coisa em qualquer lugar. O que, que você acha disso? É, vamos para a parte científica, né? que é o que a gente tem que falar. É, eu não vou ser hipócrita né? de falar que é uma coisa que vai te potencializar, mas primeiro as pessoas têm que entender o contexto anabolismo. Anabolismo é o seu corpo não perder massa magra, né? Então, seu corpo está anabólico, ele tem nutriente, ele tem tudo né? fisiologicamente. Então você não vai catabolizar, que é perder sua massa magra. Então, uhum. o que, que é anabolizante? Se você comer proteína, seu corpo está no anabolismo, né? Então as pessoas, anabolizante. Primeira coisa, você tem que entender o que é Asteróides, né? São, são, são coisas feitas em laboratório que são adicionadas moléculas e muda a composição e te dá um resultado. Vai te desencadear, na verdade, uma cascata, porque quando você mexe com hormônio, você tá mexendo, vai mexer numa cascata. Então a pessoa tem que ter noção de que quando ela for usar, se ela quiser usar, o corpo dela nunca mais vai ser igual. Né? Então, cientificamente, a gente sabe disso eu busco informações, é, a gente tem atletas de alta performance que mantém o teto ali da testosterona usando hormônio, fazendo reposições hormonais. Então, às vezes não é pegado no dop porque está tá no teto, realmente. Uhum. Tem pessoas que têm déficit de testosterona, faz reposição, tem pessoas que nascem e o crescimento dela é, não acontece, então vai usar asteroides, né? Então a gente tem que entender por e para quê, né? Então, hoje, na verdade, eu não vejo nada como uma coisa negativa se você não fizer de forma orientada e sabendo, se propondo, você está se pondo em risco. Então, eu, por exemplo, ah, não estou nem aí, vou tomar. O problema meu. Eu tenho que entender, ah, não vai dar nada, não. Não vai dar nada, mas está acontecendo toda uma resposta química dentro do seu corpo que você não sabe o que, que é. aquilo vai gerar para frente. Né? Parar então, de produzir hormônio. É, você vai parar, às vezes vai afetar algum órgão, às vezes você não sabe, tá tudo bem, por fora. Não, beleza. E outra coisa, a, a maioria das pessoas que usam de forma ilícita, mesmo, usando de cabeça, às vezes elas, re, elas retêm tanto líquido que você não vê músculo, você vê aquele cara todo que Você aperta ele assim, seu, sua mão fica marcada. É só um bisnaguinho. É, né? <laughs> então ali tá usando, ó, tô forte, tô isso, claro, vai te dar força vai te dar alguma resposta positiva vai mas tudo é a conta chega a conta chega, a conta chega. então se for usar use de forma consciente tá procure alguém que sabe a modular orientar. é a maioria das vezes médico médico tem dificuldade de modular o hormônio uhum. porque não é uma coisa que eles vivem porque que às vezes a atleta você vê muito atleta prescrevendo por você vai para fórum na internet tem tudo. O jeito de você fazer o ciclo, como que você vai fazer, porque são os caras que usam. Uhum. Então, o atleta às vezes sabe modular e o médico não, porque o atleta já fez toda a merda no corpo dele. Esses atletas que não tem acompanhamento. Então, você vai. Você vê muito é isso modular, em fórum. Não. É, tem dia que eu tiro para entrar em fórum, para ver. Entendeu? Eu gosto de estudar uhum. também. Então, aí você vai olhando e fala assim, é cada merda que as pessoas fazem que... Ah, não. Você uhum. vai usar você vai usar tal droga aí tantos, tantos meses, tantos... Uhum tantos miligramas, e vai que não dá nada não. E se eu não, não dá nada, não. E vai, Acho, vai fazer cara, merda. Acho que eu um vídeo muito engraçado hoje. Tem um cara que é famoso na internet, eu esqueci o nome dele agora, um, o cabelo baixo, igual o Clayson, muito forte, tomando anabolizante, já tem anos e anos e anos. Aí eu peguei só um corte, sabe, de um podcast que tava falando sobre o espermograma, que foi fazer, eu não sei se ele queria engravidar a esposa dele, alguma coisa do tipo, uhum. e foi, parou, tinha parado de tomar todos as anabolizantes tudo, e foi fazer espermograma, e falou que uma pessoa saudável, assim, né, pra, pra engravidar a esposa e tal, uhum. é, tem que ter no mínimo 50 milhões por espermatozoides e tal. Aí ele falou que fez o espermograma e o cara veio e falou assim: Não, você tem dois. Olha ele: Mais dois milhões? Não, dois, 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 dois mil. Dois. Não, dois, dois. um doido. Eu dois. Você <laughs> falou, carai, um morador em cada uva. Não falou assim brincando, cara, morrido, é. cara. Isso é possível? É, é, Meu Deus é, é porque é. tipo assim, eles vão usando e agora quem quer usar, quem quer fazer bem feito, tem médicos, tem pessoas que têm um ah. gabarito para isso, né? Então tem que procurar um auxílio certo, né? você tem que saber realmente o que você quer. Porque muita gente acha que a esteroide anabolizante vai secar, principalmente mulher. Eu vou tomar um hormônio que eu vou secar. Só que não acontece bem isso. O hormônio é para você continuar ali no, ganhando massa. Você vai comer. E outra coisa, você tem que saber comer, saber é, treinar. E outra, descansar. Uhum. Então você tem um mix, não é só o anabolizante. Então tem muita gente que e aí, usa tá, e se frustra. Tá, tá crescendo, você tá maia, Isso. Né? É, não, é. É, totalmente é, quando você fisiologicamente é quando você Verdade. descansa, né? Você então, quebra ele, né? É, muita gente acha que tá queimando caloria na hora que está fazendo o exercício, mas o que o exercício vai fazer com você após o estresse que é gerado no corpo é duas, três, quatro, cinco vezes maior do que o treino. Né? Você tá mancando a ah, Karen. Karen te destruiu. Não foi né? um, um rapaz lá novo que sei o nome Leandro. Seu é um Leandro. fortinho, cabelo raspado. Rafael. Ah, não sei, são fortes. É o ah, Leandro, Leandro. Eu acho que é o Leandro. Leandro, né? Leandro. É, é, hoje, é o mesmo. E hoje, hoje eu tenho prazer de falar que a Planeta também é uma vai virar uma faculdade, né, entre aspas, porque a gente tá ali promovendo ensino para os professores, né? Ah, entendi. com certeza. Né? Né? É. Então o pessoal que chega quando eu coloca que eu estou precisando de estagiário... aí as pessoas, ah, mas em qual período? Eu falo primeiro. Aí a pessoa, ah, comecei agora, então vem cá que a gente bater um papo. Uhum. Porque eu comecei assim, entendeu? Então por que que o meu estagiário não pode? Às vezes é igual a escola. Você pega um cara que já é viciado fazer coisas e você pega um que tá entrando agora. Se você, eu tô lá com toda a sistematização do planeta, entrego para ele, ele vai ser às vezes vai melhor. Vai ser, moldado dentro, que, dentro ser que... moldado dentro do que eu quero, dentro do que a empresa quer. E hoje, hoje a gente ensina, a gente está praticando aí, a gente está exercendo a função de colocar profissionais no mercado também. né? Então a gente está preocupado isso, com isso. Isso, na minha opinião, é a semente que vocês estão plantando, né? Sim. Porque a, amanhã nós vamos abrir uma, uma planeta em Abaité. Se vocês quiserem montar só com profissionais que já estão lá, manda a galera para lá e começa a ensinar de novo. Sim, né? sim, igual o Martin Campos, eu tinha a ideia de contratar as pessoas e fazer o treinamento em Pompeu. Uhum. é né, porque já vai pegar no fogo Sim. a gente aprende igual o Juninho gosta de falar carro apertado que canta que anda né então uhum. é então a gente está com esse intuito realmente né, de formar um dia um aluno virou para mim e falou assim ah mas você não tem medo de preparar esse profissional para o mercado de trabalho aí eu falei assim não pode de não. de, de pode, pode ser alguma eu penso isso que o conhecimento ele foi feito para ser transmutado, uhum. para ser repassado e quanto mais eu ensino mais eu aprendo entendeu então isso no code a gente aprende quanto mais você se você quer aprender alguma coisa ensina ela você tá lá lê aquilo e tenta passar para alguém você vai mentalizando aqui é você mesmo. vai você vai aprender agora eu não aprendo isso não aprendo porque você não quer eu, quando eu não sei alguma coisa, é igual aquela frase que o Cristi dá cinco minutos que eu te ensino. Uhum. Eu não posso não saber, mas eu vou te garantir um né? isso. Vou dar um jeito. Eu tinha um professor ali, que eu fiz até o 8 de direito, né? Eu perguntei, eu tinha um professor de Umberlândia, quando eu estava lá, o cara é milionário, né? E ele falou que nunca vai abrir mão de Deus, não? Eu estava assim, não? Eu, eu um estou é, na monitoria, eu aprendi muito isso. Quanto mais eu ensinava, mais eu sabia. Na planeta, a mesma coisa. Quanto mais eu ensino, quanto mais eu passo. Né? E esse foi um dos propósitos que eu fiz para mim. Porque o universo existe N possibilidades, até coisas que a gente não existe. É. Então, eu me propus. É uma troca. Né? Eu quero meu sucesso, mas em troca do meu sucesso, eu quero ensinar. Eu quero doar então eu estou doando espaço do planeta para pessoal que tem deficiência, pessoal os meninos da pai, eu estou doando a planeta para quem não tem condição de fazer uma alta performance, é, são N casos. agora a parte cultural, social eu quero a planeta enquanto eu tiver, estiver na planeta a gente vai estar tá voltado para isso também, uhum. então isso é um elo, então as coisas vão acontecendo, vão girando, então hoje quando você pensa em ah, você pensa em academia, hoje a planeta aparece para todo lado né? Referência total, né? é. verdade? Nossa, muito horrível. Gritei demais ontem, galo. É. O Arthur chegou um dia para mim na recepção. Eu tava lá toda distraída. Que sempre que eu tô estudando, escrevendo alguma coisa lá no computador, uhum. com a cara de bunda lá, tem horas. a aluno é passar assim: Nossa senhora já então, tive medo de você, é, já. Mas já teve medo, é exatamente. <laughs> Não, mas isso é verdade, porque às vezes eu tô tão concentrada lá que eu tenho a, consciência, a noção que eu fico naquele cantinho, às vezes, pô, pode ter uma assim, de povo, vai achar que eu sou um, um, é, bicho. Um, um, um. bicho. Então aí, porque às vezes eu tô lá tão concentrado que a aluno passa e eu tô lá. Uhum. Aí eu tô no celular, muita gente fala assim, quando eu comecei, o Ronaldinho queria que eu fizesse o marketing também, né? Então eu comecei no Marketing e eu só ficava no celular. Aí teve a aluno e falou assim, nossa, mas pagou ela só pra ficar no celular? Isso eu tive demais no início. Aí eu até ria, eu falei assim, é meu trabalho, só que as pessoas não têm consciência. Sim. Então, às vezes, eu tô lá no trabalho, eu tô procurando referência. Igual você viu aqui, né, Sim. no meu explorar. Aí eu entro em artigos, vou ler, eu tô sempre com o celular na mão. Então a pessoa fala assim, o que aquela mulher tá fazendo? Só fica no celular. Então, às vezes, vocês passam ali, às vezes eu nem vejo. Às vezes alguém me cumprimenta, a pessoa já saiu, eu falo assim... Bom dia. É, boa tarde. Já é boa tarde. É. É aí a pessoa dia. acha que a gente é outro tipo de pessoa, né? Que, Sim, não, Mas não é. Então... é. Mas como é que é? Eu passei lá. É, ah, não. Aí é. o Arthur passou lá e tá assim comigo. Eu distraída lá, fazendo meus estudos, meu, meu, meu marketing, editando vídeo. Muitas vezes ela não passou editando vídeo porque eu mesmo faço, eu mesmo edito. Sim. Então é, eu vou pra casa, eu continuo editando. Aí o Arthur passou, Thalita. Tá, e o Galo? Aí eu olhei pra ele. O que você quer saber do galo? E o galo, Thalita... Eu sou atleticano, eu gosto. E o galo, Thalita... Arthur, o que você quer saber do galo? Qual foi? E ele continuou, né? Fir... Thalita, e o galo? Aí chegou um aluno por trás, o galo ganhou. Aí que eu fui entender, que eu fui lembrar, entendeu? Ah. Lá toda dispersa e lá na minha frente. Aí agora... É, tava 80 camadas. Afundo. Afundo assim. <laughs> e... Às vezes a gente representa ser quem a gente não é. É, verdade. E, e o Arnaldino faz um exercício comigo, tipo assim, a gente tem um momento da verdade, né? Então a gente tem um momento da verdade onde eu vou chegar para assim, Arthur, momento da verdade. Não tá legal você tá transparecendo se é alguém que você não é ou você deu uma queda de produção. Então a gente, a gente não guarda, a gente fala, né? E num dos momentos da verdade ele falou para mim que antes de eu trabalhar lá eu passava por ele. Ele me achava uma pessoa muito fechada. Porque eu sou uma pessoa fechada. Uhum. Então, quem conversa comigo quebra isso. Mas quem não conversa, quem não conhece, nossa, você não é tirada. Eu acho ela isso, eu acho assado. Só que não conhece, né? Então, às vezes, eu tô ali, tô trabalhando, tô focado, tô no celular. nossa, fica no celular. Então, tá no tipo, zap. Tá no zap. <laughs> e às vezes no WhatsApp, pra você tem ideia, eu tô com um monte de mensagem. E o pessoal, abre, abre o WhatsApp, abre o WhatsApp, eu não tô no WhatsApp. Entendeu? vou chegar em casa, tem mil conversas. Grupo, então? É que você viu, tem no grupo. não? Como você com o celular na mão? Entendeu? <laughs> é complicado. É, desse jeito. É isso, né? Temos. We have. É. Tá ali, pessoal que não te conhece, onde que te encontra, onde você está. Instagram, e-mail, não uso, mais, não usa, usa, usa. <laughs> E-mail eu abro todo dia. Usa, usa é, eu, eu. abro uma eu vez na semana. É to todo dia eu ainda fico atualizando. Nossa. Eu não sei por que, que eu fico atualizando Fascista atualizando, também. não. Eu abro todo dia. Umas três, quatro vezes fico atualizando. Caraca, é, todo dia, isso é mania. Eu não sei não. por que isso não. Então, quem quiser me seguir aí, curtir o meu trabalho, páginas, eu tenho só Instagram, porque desde que eu falei com vocês que eu parei com rede social, eu saí do Facebook. Tá então, perdendo? É, aí eu voltei. Aí quando eu quis instalar o Facebook, foi para trabalho também. Eu não consegui mais me sintonizar, sabe? Me situar dentro do Facebook. Eu achei muito isso aí. Tóxico. Né? Então é Instagram aí, Thalita.lacerda, tá? Pra mim, contrato quase o dia inteiro dentro da Planeta Cor, tá? Então, visite a planeta, visite né? Visite a planeta. Faz um treinão lá de treinamento. Convidar minutos. todo mundo aí que quiser fazer uma aula experimental da nossa metodologia. É só chegar e falar que quer fazer a aula experimental, é gratuita, que a gente quer mostrar o nosso trabalho, mostrar que vale a pena, mostrar que a gente pode ajudar as pessoas de alguma forma. Né? É realmente muito bom. Né? É. É e isso aí. Antes de, de encerrar, é, na semana que vem a Tayana vai estar aqui. Vou falar mais uma vez da no Seu Tom. Você que quer, né, a gente falou muito de marketing, que ela trabalha com marketing pessoal. Então, por exemplo, se você tem uma imagem, mas vamos supor que você trabalha com uma coisa e essa imagem não condiz muito com aquilo que você trabalha, ela vai te ajudar nessa, nessa forma, ela vai te ajudar também dentro do seu guarda-roupa a juntar melhor as peças e se vestir melhor sem gastar dinheiro e se você quer investir no seu estilo ela vai te ajudar a encontrar o seu estilo então terça-feira que vem ela vai estar aqui falando sobre isso, contando a história dela ela é daqui de Pompeu e foi viver essa vida lá em São Paulo então ela dá essa consultoria lá em São Paulo para muita é gente demais. é muito interessante e ela fez essa parceria com a gente e terça-feira que vem ela tá aqui Bacana demais. E é isso, Thalito. Muito, muito, muito obrigado por, por ser tão acessível, por ter vindo, por trocar essa ideia, por... Espero que tenha motivado muita gente aí com essa história, né? Porque eu tenho certeza que todo mundo passa por dias ruins, Bom, momentos ruins. Todo dia. E uma coisa que eu pego pra mim, que a gente tava falando disso. E que é a verdade é que nem todo mundo é amigo da gente né nem todo mundo nem todo mundo é amigo é da gente. na verdade a amizade hoje é um jogo de interesse o meu ciclo de amizade ele roda muito rápido e hum. alguém já me questionou isso alguma vez aí eu falei assim, porque as pessoas que estão à nossa volta elas estão às vezes por algum interesse não porque quem é amigo é vida amigo a vida, a vida, inte... Amiga a a vida, vida inteira. inteira desde criança aí meu amigo está sempre comigo desde criança uhum. né então, quando você vai fazer alguma amizade, todo mundo tem um certo interesse em alguma coisa se você for prestar atenção. Você quer andar com um grupo que. A gente é 5%. A gente é, né? É uma porcentagem da gente, as pessoas que estão à nossa volta. Sim, né? Então, com quem que você está convivendo? As pessoas que estão convivendo estão te levando para frente ou estão te levando para trás. Né? Então, não tem como. Né? É isso. Espera que... É que nós possamos usar isso no dia a dia que é. e quer em mudar o nosso lifestyle perfeitamente nosso corpo o negócio isso não vai corpo me chegar mente. não meu negócio que negócio ah é antes de finalizar né que estamos uma semana importante é se você eu, for, eu tenho uma missão qual é eu sua já... missão já vou aqui <laughs> Quem quiser topar comigo, entendeu? Está besgo. Caralho. Essa aqui não é de nanotecnologia. Tá não. certo agora? Mais ou menos. Agora. Tem um aí tem um aqui e outro aqui. É, tá meio ah, vesgo velho. Tá bom, tá bom? Vem Vê aí na câmera. Se é bom na câmera, dá tá bom. Olá, Peter. <laughs> Qual foi, cuzão? <laughs> é, Mais Moraes. É, vou assistir Homem-Aranha esse final de semana. Eu não sou muito fã, não, mas. Não é muito fã do homem aranha? Vou lá ver, vou lá ver. Vou lá ver, beleza. Ironio, tá vendo não? Tô não. <laughs> obrigado, Thalito. Obrigado, Leandro. Obrigado aí. Se inscreve, seja membro, assista. o homem aranha aí, por favor, não passe spoiler, não seja cuzão. A é, não ser pessoa que seja. Por isso que eu tô sem Instagram, seus otários. <laughs>